Você que se liga na FAF TV, falamos da cidade de Penedo para essa grande final da Copa Alagoas Starbet FC. Falamos aqui do estádio Alfredo Lee e vamos trazer para vocês agora as primeiras informações com o nosso repórter da beira do gramado, Paulo Lira. Muito boa noite. Boa noite. Boa noite para você, Léo, também para o nosso Felipe Lima. Clima de decisão aqui no estádio Alfredo Lee, na cidade de Penedo. Olha só, tem muitas mudanças as equipes, né? Nós temos aqui a situação também do Jaelso, que perdeu o Ramos por terceiro cartão amarelo. Também tem o Chou, que está contundido, e muitas outras situações. Tem o Neto voltando também. É decisão, público chegando em bom número, né? Todos os ingressos, pelo menos pela parte do torcedor aqui de Penedo, tudo lotado, né? Vai ser realmente uma grande festa hoje aqui, a final da Copa Alagoas 2024 Starbet. Pelo lado do CSA, volta novamente o Wellington Carvalho a figurar como titular, e tem uma situação meio estranha, né? Inclusive, o Yuri Senna, o goleiro que estava machucado, foi fazer sua transição, sua recuperação no Vitória, voltou, treinou 2 dias e assumiu a titularidade no lugar do Fernando Castro. Eu até perguntei, o Fernando Castro está machucado? Tem alguma situação nessa coisa, assim, do goleiro vir atuando como titular? Não, é opção realmente do treinador, já que o David, que é o goleiro principal do Centro Esportivo Alagoano, está fora também por lesão. Então, prenúncio de um grande jogo, daqui a pouquinho a bola rola aqui no Alfredo Lee. Toda a cúpula da Federação Alagoana de Futebol está por aqui. Daqui a pouco vamos trazer alguns personagens também dessa situação, né? Porque a gente está aqui na cidade de Penedo, uma cidade festiva, e hoje sai o campeão que vai conquistar a vaga na seletiva para encarar o CSE. A própria federação já divulgou os dias que essa seletiva vai acontecer, no próximo domingo e na próxima quarta-feira. O adversário que sai daqui hoje entre CSA e Penedense pega o CSE. Vamos falar disso também na nossa transmissão. Boa noite, Léo. Boa noite, Pierre, trazendo pra gente aí esse prenúncio, né, desse grande jogo. Daqui a pouquinho a bola vai rolar pra você na tela da FAF TV com um show de imagens. A presença da torcida do Penedense lotando o Alfredo Lee. A gente vê uma torcida ali mista do CSA chegando ainda aqui no Alfredo Lee, mas o estádio está tomado, capacidade máxima aqui do Alfredo Lee. Então, uma grande final que promete demais. Felipe, no primeiro jogo tivemos um empate de 1-1 no estádio Rei Pelé lá em Maceió. E hoje sai daqui o campeão, que vai fazer também na seletiva da Copa Alagoas, a Copa do Brasil, né? 2025. Promessa de um grande jogo nessa noite de quarta-feira, Felipe. Boa noite. Muito boa noite para você, Léo. Boa noite ao nosso Paulo Lira. Boa noite a você, ligado aqui conosco através da FAF TV e da ITTV, para um grande jogo. A decisão, a finalíssima, a apoteose da Copa Alagoas, hoje com Penedense e CSA, duas equipes que tiveram seus altos e baixos na temporada. O Penedense, quando se trata de Copa Alagoas, né, é um time muito mais consistente do que o que foi o CSA, mas final a gente sabe como tudo meio que se iguala. A gente teve o primeiro jogo, como você bem falou, Léo, com muitas nuances, alguns momentos onde o CSA poderia ter definido, inclusive, o jogo com um placar um pouco mais elástico e trazer para cá, para o Alfredo Lee, uma vantagem mais tranquila, mas não aconteceu. Teve os seus momentos de dificuldade e até uma certa incompetência na hora de definir, e o Penedense soube sofrer. Foi um time, apesar da idade, mas que teve bastante experiência, e além de chegar à final, além de chegar à decisão, tecnicamente falando, psicologicamente também foi muito importante para o time do Penedense, que soube sofrer, como eu te falei, e garantir o empate que o deixa vivo, traz aqui para o Alfredo Lee esse clima de decisão diante do seu torcedor. Então, digamos que a grande final da Copa Alagoas, sem dúvida, é muito difícil você apontar um prognóstico. O prenúncio de um grande jogo, e a gente vai acompanhar daqui a pouquinho, Léo.
E o PL está prontinho ali para falar com o Júnior Beltrão. Vontade, exatamente, PL. Júnior Beltrão, vice-presidente da federação, uma grande festa. Torcedor aí, ó. Eu até estava conversando com o pessoal aqui de se tivesse 10 mil ingressos no Alfredo Lima, vender 11. Né? Porque o pessoal aqui está sequioso por esse grande momento do time ribeirinho. Mas a federação fez sua parte, uma grande festa aqui. Boa noite, Júnior. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos que estão assistindo pela FAF TV, né? Verdade, um momento histórico aqui para a cidade de Penedo, para o futebol lagoano, né? Eu acho que, como você bem falou, a capacidade do estádio, infelizmente, limita a presença do público, principalmente aqui da cidade de Penedo, que a gente sabe que é um povo apaixonado, né? Então a gente sabe que se o estádio fosse maior, com certeza também todos os ingressos estariam vendidos. E é bom, a gente mostra que essa competição ela vem crescendo, vem dando certo. Temos ajustes ainda a ser feito, mas acredito que está no rumo certo. E até a presença do próprio Centro Esportivo Alagoano nessa final engrandece também, de certa forma, essa competição. E a gente espera que hoje tenhamos um bom jogo e que o torcedor saia com um bom espetáculo. Justamente por causa disso, porque começou essa competição em 2005 com um segundo turno, né? Inclusive o CSA foi campeão em 2006, tem o Asa que já levantou 3 títulos, tem alguns campeões que já foram já nesse formato. E o mais importante, como você falou, tem a seletiva, tem a Série D, conquistada pela primeira vez para disputar uma competição a nível de Brasil pelo Penedense. Hoje, lógico, além da taça, eles brigam pela questão da seletiva para disputar com o CSE. Essa é a importância realmente da Copa Alagoas. Além de tudo isso que você falou, Paulo, há a importância de um título, né? A gente sabe que o Campeonato Alagoano é o maior produto que nós temos, é a nossa Copa do Mundo, como a gente sempre fala, e você ter a possibilidade de trazer uma nova disputa de títulos, principalmente para os outros times que normalmente não se figuram tanto dentro da disputa do Alagoano, é importante isso. E como eu falei, essa competição, como você mesmo disse, começou lá atrás, era turno, e agora ela vem tomando um formato interessante que ela tem tudo para crescer cada vez mais. É verdade, e assim, a federação fazendo a sua parte, trazendo a seu staff, está tudo organizado, uma festa muito bonita aqui em Penedo, contando também com esses clubes do interior nesta super competição. É verdade, a federação tomando todas as precauções devidas, né? Alinhamos todos os detalhes durante a semana, a expectativa é que ocorra tudo certo, né? A gente sabe que imprevisto pode acontecer. E assim, como você falou, a presença dos clubes do interior, a presença dos times da capital também, que fortalece a competição. Mas o interior, acho que dá cara para essa competição. Acho que é um momento importante para os clubes do interior e os demais clubes que vêm disputando essa competição. E a gente acredita que hoje vamos ter coroados com um grande jogo. Tenho certeza disso. Júnior Beltrão, vice-presidente da Federação Alagoana de Futebol, falando da final da Copa Alagoas, Léo. Pontos importantes, Felipe. Ele falando, né, dessa qualidade do futebol guerreiro, futebol alagoano crescendo demais. E como o PL trouxe no início da entrevista, que se tivesse 11 mil ingressos, venderia 12, 10, venderia 11. Então, muito bom esse momento do futebol alagoano, Felipe. Final é sempre muito importante, Léo, e PL. E como foi falado, né, pelo vice-presidente da Federação Alagoana de Futebol, a importância da competição que cresce a cada ano e hoje chega num nível de competição onde você vê a grandeza do CSA se fazendo presente também, o que abrilhanta ainda mais a competição, um time que tem o peso que tem o CSA, a tradição que tem o time do Penedense também. Então, sem dúvida, uma final que vem a abrilhantar e vem a gigantar cada vez mais essa competição, Léo. Você viu no detalhe aí que um show de imagem na FAF TV, a orelhuda, né? Pra você aí no detalhe, que taça linda da Copa Alagoas. Show demais! Um show de imagens pra você curtir com a gente. E daqui a pouquinho teremos a escalação, a execução do Nacional Brasileiro. A gente já vê ali o Denis Ribeiro Serafim. Muitas crianças, né, Felipe, participando hoje também, né? Muito bom nessa inclusão das crianças nessa grande final da Copa Alagoas. É o sonho, né, da criança, né? Eu acho que todo brasileiro, brasileirinho, brasileirinha, gosta do futebol, é o esporte que está no sangue do brasileiro e está nesse momento, como essas crianças entrando em campo num clima de final. Esse é o tipo de memória afetiva que vai levar para o resto da vida. Essas crianças um dia serão pais e mães, avós e avós, e contarão sem dúvida essa história de que estiveram no gramado, no tapete verde da Copa Alagoas, e uma final tão grande como essa que a gente vai acompanhar em instantes, Léo.
as nossas câmeras passeando aqui no estádio Alfredo Lee. Já está prontinho ali a arbitragem, daqui a pouquinho a gente vai trazer todo o balanço para você dessa grande final. Uma festa muito linda, né? Calorosa aqui da torcida do Penedense, que lotou o Alfredo Lee. Então a festa está linda demais para daqui a pouquinho a bola rolar para você. Para você que está no YouTube, vai deixando sua mensagem, se inscreve aqui no nosso canal da FAP TV, vai deixando suas mensagens da torcida do Penedense, a torcida do CSA espalhada por todo esse Brasil, acompanhando aqui com exclusividade na tela da FAP TV e da IT TV Plus, Felipe. Um show de mensagem chegando pra gente aqui no nosso chat. A audiência é enorme, são duas torcidas imensamente apaixonadas. A gente sabe, o Penedo, né, é apaixonada pelo Penedense, e o Alfredo Lee pulsa toda vez que o Penedense entra em campo, e num jogo de final ainda mais. Fazia tanto tempo que o time não chegava em uma final importante como Copa Alagoas. Então, sem dúvida, é um momento inesquecível, um momento marcante para o torcedor do Penedense também, e também para o torcedor do CSA. Felipe, no ano essas duas equipes fizeram três confrontos, né? O Penedense venceu por 2-1 no Campeonato Alagoano, na Copa Alagoas empatou por 1-1, e tem esse confronto aqui dessa noite de hoje, Felipe. E aí foram jogos que demonstram, né, o quanto o time do Penedense, sobretudo, tem se saído melhor sobre o CSA. Você falou de três jogos nessa temporada, uma vitória do Penedense e dois empates, né? O que acaba deixando o Penedense, pelo menos diante do CSA, invicto até então, Léo. Com esse confronto hoje, serão quatro jogos da temporada. Você vai vendo o camarote aí, a galera vai se arrumando um jeito de ver futebol, Felipe. A galera arruma tudo um jeito, né? Olha a galera ali do camarote acompanhando, não conseguiu comprar ingresso, então arrumou um jeitinho ali. E a gente trazendo pra você que tá de casa acompanhando, o Alfredo Lee lotado nessa noite de futebol. Você vai vendo a festa também dos torcedores do Penedense, levantando o bandeirão. Uma festa muito linda, é uma marca dessa torcida da Força Alvirrubra Penedense nessa noite, né? Aqui festejando com essa festa maravilhosa do estádio Alfredo Lee. A torcida do CSA também está chegando ali. A gente vê um público pequeno ainda do CSA, né, Felipe? Foram disponibilizados alguns ingressos para a torcida do CSA para essa noite, Felipe. Na verdade, é porque deve estar havendo, de fato, todos os ingressos para a torcida do CSA foram vendidos. Então, acho que está tendo alguma questão de segurança da própria Polícia Militar para que esses torcedores ainda que estão entrando, né? A gente percebe que eles ainda estão entrando. O número é considerado ainda pequeno para o que foi vendido, mas certamente os torcedores do CSA vão lotar o espaço que é cedido a eles. Ô, Léo. Aí você, Pele. É, e hoje de forma diferente, a gente que acompanha aqui todas, não só na primeira divisão, como também na Copa Alagoas, o hino sempre é tocado, né, executado por um carro de som. Hoje, como é final, dia de festa, vamos ter aqui a Maxilene Cruz e o Everson Ferreira. É um casal que, daqui de Penedo, sendo prestigiado também os músicos de Penedo, nesta grande festa. Daqui a pouco ela vai cantar e ele vai tocar o hino nacional, execução do hino nacional do Brasil. Já tem a chegada do Penedense, o mandante do jogo. A chegada do CSA vai montando aquela atmosfera aqui no Alfredo Lee. Que festa linda nessa grande final. E é claro, você curte aqui na tela da FAP TV, com exclusividade, um show de imagens pra você. A gente vê a chegada ali do Buga, do Marcos Antônio, que é uma peça fundamental nesse esquema tático do Gerson Marcelino. E Juninho Valora, que vem jogando demais com essa camisa do CSA. E do Thiago Marques, Felipe, a esperança de gols dessa noite do Azulão. São os grandes nomes, né? Os grandes personagens da partida. Você falou do Juninho Valora, que tem crescido tecnicamente, já é um grande líder desse time. Você tem o Thiago Marques também, que você tem colocado, que tem se colocado como o artilheiro da equipe do CSA e, consequentemente, uma liderança técnica. E do outro lado, o Buga, como grande jogador, cérebro, um motorzinho desse time, que defende muito bem, que marca, muito voluntarioso, mas quando tem a bola no pé, é muito perigoso na construção e na finalização. Personagens de ambos os lados, jogadores de qualidade para uma grande final, como teremos daqui a pouco, Léo. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. E teremos agora a execução do Nacional Brasileiro por esse casal apaixonado aqui da cidade de Penedo. Tocando ao vivo, bacana demais pra gente. Vai rolar pra você agora na tela da FAP TV. A gente vê o sinalizador sempre agora ali com aquela fumaça vermelha aqui no Alfredo Lee. E teremos aquela espera natural, né, Felipe? Até que a fumaça saia do estádio.
agora sim oficialmente a execução do Nacional brasileiro. FC, para você curtir com a gente. Vamos trazer para vocês agora a escalação da equipe mandante do jogo, Penedense, na tela para você curtir com a gente. Tá aí na tela, número 1, Diogo, 2, Lucas Guedes, 3, Cauã, 4, Léo, 6, Pedrinho, 5, Sorim, Buga tem a 7, esperança desse meio campo aí, vem jogando demais o Buga. Com a 8, Marcos Antônio, 9, Augusto Neto, 10, Darlisson, 11, Bruno, e o técnico é o Jaelson Marcelino. O CSA vem para campo com esse time aí, na tela, para você curtir com a gente. Número 1, Yuri Senna, novidade dessa equipe. O 2 é o Lucas Marques. 3, Almir Luan, destaque também, que jogou demais contra o Muricy no jogo de volta da semifinal. O número 4 é o Eduardo Biasos. 5, Marlon. 6, Eric. 7, o Wellington Carvalho. 8, Juninho Valoura, o cara que vem carregando esse CSA aí há muito tempo, Juninho Valoura. Com a 9, tem o Thiago Marques, esperança de gol dos azulinos. Com a 10, Gustavo Xuxa na criação. E com a 11, fechando o ataque, Marquinhos. O técnico é o Cristian de Souza. Para você agora na tela, a arbitragem para esse jogo, para você curtir com a gente, no destaque, no detalhe para você. Tá aí o árbitro, o Denis Ribeiro Serafim. Assistente número 1, Rondinelli Tavares. Assistente número 2, Maxwell Rocha. E o quarto árbitro, José Ailton da Silva. Tudo pronto por aqui. O PL tá na beira do gramado com o Jaelson. Vai você, PL. Ô, Léo, com o Jaelson aqui, algumas perdas, né? O Tio, o Ramos, jogador experiente, recebeu o terceiro cartão amarelo, mas tem a volta do Neto. Como é que você preparou a sua equipe para essa grande final, Jaelson? Boa noite. Boa noite. É, infelizmente o Ramos tomou o terceiro amarelo, o Tio machucou, né? E temos a volta do Léo, né? Então espero que a gente possa fazer um bom jogo, né? Os jogadores que estavam também esperando a oportunidade, né? Vão ter a oportunidade de jogar. Sempre falo que o jogador, ele pode não começar a competição, mas ele pode acabar. Então, assim, então a gente tem essa chance hoje. E ao lado do nosso torcedor, espero fazer um grande jogo. Se Deus quiser conseguir esse título, que vai ser muito importante pra gente. Grande festa aqui da torcida de Penedo. A torcida de Penedo é espetacular, né? Fantástico, né? E espero que a gente possa coroar depois do jogo com essa vitória e, consequentemente, com o título. Obrigado, Jaelson. Chamei aqui também o Christian. Tá aqui, professor. Vamos já emendar aqui pra gente dar continuidade. Conversei com o Jaelson agora, algumas mudanças na equipe por obrigação. Você com certeza deu uma estudada, mas também tem mudança na sua equipe, principalmente no gol. Queria que você explicasse tudo isso e como é que você preparou a sua equipe, principalmente a parte psicológica, para atuar hoje aqui e sair sagrado campeão da Copa Alagoas e ir para a seletiva. Boa noite. Boa noite ao nosso torcedor. Primeiramente, né, é um prazer estar participando dessa festa tão bonita no interior, né? Futebol verdadeiro, raiz. A gente fez uma mudança no gol, achamos necessário e esperamos que o Yuri faça um bom jogo. É, vamos respeitar o adversário, eu acho que é um jogo atípico, né, a nível de clima, de ambiente, principalmente gramado,
A nossa equipe tem que se adaptar rapidamente e principalmente ser competitiva. Competitiva, brigar por cada bola, é o que vai definir o resultado de hoje. Obrigado, professor. Boa sorte. Tá aí Cristian de Souza, técnico do CSA, Léo. Tá aí os comentários de Jailson Marcelino, velho conhecido, e o Cristian de Souza, Felipe, para você. Aí você percebe, né, um treinador que tem o time na mão, como é o Jailson, né, com bastante tranquilidade e falando que a tranquilidade é a chave, inclusive, para o time conquistar esse título. Do outro lado, o Cristian de Souza, que está chegando, está tentando ter o domínio da equipe, o controle da equipe, já fez alguns ajustes que deram certo, inclusive, fez o CSA, sobretudo contra o Murici, fazer uma partida praticamente brilhante e hoje tenta repetir contra a equipe do Penedense. Mas hoje é final, está 0-0, apesar do empate em 1-1, e tudo vai ser definido tanto no psicológico, melhor dizendo, como o Jailson Marcelino citou, como também na organização que o próprio Cristian de Souza também citou. Então, acho que esses dois treinadores sabem o que devem fazer para que suas equipes saiam de campo campeãs. Vamos ver quem que se dá melhor, Léo. E é um CSA totalmente diferente com a chegada do Cristian, né, Felipe? Deu liga, os jogadores entenderam, né, a filosofia de trabalho do Cristian de Souza. Muito bom esse início de trabalho do Cristian, né? Apesar do pouco tempo, o CSA teve duas apresentações, né, sobretudo aquela contra o Murici, que foi 3-0, jogando no estádio José Gomes da Costa, onde, repito, o CSA fez uma partida praticamente perfeita. Pouco susto que foi tomado, pouco espaço que foi cedido ao adversário, e quando teve a bola, foi muito assertivo. E hoje a gente espera um Penedense que tecnicamente também tem uma boa equipe, consiga retrair a bola, e o time do CSA acertado, tentando encaixar o contra-ataque. Acredito que a tônica do jogo deve ser assim. Vamos ver como é que vai se portar as equipes dentro de campo, Léo. Vai rolar a bola para você aqui na tela da FAP TV, da IT TV Plus. Você que não é assinante, assine agora a IT TV Plus e tenha mais de 99 canais e muita emoção para você curtir com a gente aqui todo show de imagens da FAP TV. Tudo pronto? Quem vai dar o pontapé inicial nesses primeiros 45 minutos dessa grande final é a equipe do CSA com o Thiago Marques, tudo prontinho ali. O Denis junto ao Ailton aqui na beira do gramado fazem os últimos ajustes para rolar a bola aqui na tela da FAP TV. Um caldeirão aqui no Alfredo Lee, promessa de um grande jogo. É final, emoção, e você vai curtir aqui na Casa do Futebol Guerreiro, na FAP TV. Vai deixando suas mensagens de todo lugar do Brasil, que eu, Felipe e o PL, vai interagir com vocês de montão aqui na tela da FAP TV. Vai rolar a bola para você, torcedor. Vai autorizar o Denis Ribeiro Serafim. Aqui na tela da FAP TV, um show de imagens para você. Autoriza o árbitro. Vamos para os primeiros 45 minutos e bola rolando. Joga na frente o Azulão. Olha o Xuxa. Thiago Marques, um ataque. Se ele virar, complica. Ele fez o passe no Lucas. Olha o CSA. Bateu pro gol. Tem desvio. Vai ficar de graça com o Diogo. É o Thiago Marques, perigoso demais. Quando ele gira, ele complica, né? O camisa 9 do CSA. Que bolão do Diogo, já estica na direita. É jogo bom, meus amigos. É jogo bom. Bola lá no alto, sai para fazer a defesa. O goleiro Yuri Sena já espeta essa bola com o Almiluan. Está jogando a defesa ali o CSA. Com o Eduardo Biasos. Tenta pressionar ali o Marcos Antônio. Ele traz por dentro, joga na frente. Buscando Gustavo Xuxa. De cabeça, afasta ali a defesa do Penedense. Estava tentando chegar o Sorim. Olha o Xuxa, que bolão pro Lucas. É o melhor momento, olha o CSA no ataque. Que bolão, tem a sobra. E olha o Azulão, Gustavo Xuxa, prepara. Tem marcação pra cima dele, afasta ali o Sorim. Marcos Antônio segura, espera a falta do Marcos Antônio. Vai ser a tônica do jogo, meus amigos. Você vai ver no detalhe pra você curtir com a gente. É o Marcos Antônio, experiente. Joga demais o camisa 8 do Penedense. Esperou ali o contato do zagueiro do CSA e sofreu a falta, na tela pra você ver. Chegou pesado ali o Eduardo Biasos, fazendo a falta para cima do camisa 8, Marcos Antônio. Sorim. Esse é o Sorim, do Murici, do Coruripe, e agora do Penedense. O camisa 5, Sorim. Acelera o Azulão. Cria a falta ali na frente, manda seguir o lance. Bate cabeça ali a defesa do Penedense. Sorim conserta, gira na direita. Tá jogando, vai pressionando lá na frente.
Ali o Marquinhos por dentro. Juninho Valoura para cima da marcação do Marcos Antônio. Que bolão. Olha o Penedense subindo. Que bola. Na ponta, espetando. Olha o Buga. Buga que está vivendo um grande momento. O menino ali com a camisa 7 do Penedense. Que temporada faz o Buga, hein? Jogando demais o Buga, camisa 7. Chegou dando bote certinho ali o Eduardo Biasos. Arremesso lateral para o time do Penedense. É o CSA que começa com as ações desse primeiro tempo. Já foi duas vezes, né, no ataque, tentando ali pressionar o goleiro Diogo. Vai jogar essa bola na área. Atenção ali do goleiro Yuri Senna. Bola na área do Penedense. Afasta, tem sobra ainda. Do jeito que o Marcos Antônio gosta. Meteu um efeito na bola, vai chegando até o Darlison. Ele protege, já chega a marcação ali do Lucas. Lucas muito bem na marcação, ele tenta pressionar. E pega chutando ali. Meu, que mascado, ficou de graça com o Yuri Senna. Estava espetado aqui na ponta direita o Marquinhos. Ele tem opção para sair jogando. Ele prefere o chutão na frente para o Thiago Marques. Era dividida com o Cauã. Ele afasta ali parcialmente, vai ficando de graça com o Eric. Ele prefere ficar com o arremesso lateral. Já cobrado, chega o Marlon, dando opção. Fez a fatiada, espetando mais uma vez para o Lucas Marques. Acelera o camisa 2 do CSA. Já encurta na marcação ali o Pedrinho, fez uma graça. Foi para cima, jogou na segunda trave. Olha o Thiago, desvio de cabeça, tem sobra ainda com o Eric. Ele fez uma graça ali para cima do Sorim. O gramado parece estar um pouco molhado, então tá escorregando os jogadores ali do CSA e do Penedense. Roubou limpo na bola, ataca o Penedense. A torcida incendeia, bola na frente, nas costas do Wellington. Olha o Penedense atacando, vem para cima, quem sabe para bater pro gol. Você que tá em casa, torcedor, deu para escutar daí o da torcida do Penedense, Felipe. Seja bem-vindo. O Penedense tem menos a bola, mas está sendo mais acelerado. Quando tem a bola, tenta o contra-ataque. É muito pouco tempo de jogo, está muito cedo, mas as propostas me parecem que está até um pouco invertida daquilo que eu falei no pré-jogo. É o CSA tentando encontrar espaços, tentando jogar e construir, e o Penedense mais retraído, logicamente, tentando sair em rapidez no contra-ataque, Léo. O primeiro jogo da grande final foi um jogo assim, né? Muito disputado, as duas equipes. O Penedense foi buscar um empate lá no estádio Rei Pelé, nos domínios do Azulão. Almir vai pressionar o Neto, sai do gol Yuri Senna, dá um chutão pra frente. Vem na dividida, pressionando o goleiro Diogo. Olha o Thiago Max, sai na dividida, Diogo pra ficar com ela. Goleirão experiente, Diogo já acelera o jogo. Sai jogando com o Pedrinho. A bola correu demais, Darlison domina para cima do Lucas, pressionado na marcação. Olha o Darlison, que é isso? O menino tá liso, Darlison. Tentou na inversão ali no alto, recupera bem a defesa do Azulão. Acelera o Eric, quando ele dispara é difícil de parar o Eric. Chegou limpo na marcação, Buga limpo na bola. O jogo é corrido, meus amigos, a bola não para. Ligado no 220 aqui na tela da FAV TV. Buscava o passe ali por dentro, Buga, fica de graça com o Almi. Está jogando com o Lucas, vem na pressão Neto, acelera o Lucas, tem muita velocidade, camisa 12 do Azulão. Esse ano destaque aí o Lucas, tendo posição do Eduardo, né, que foi recentemente contratado pela diretoria do CSA. Almi Luan, sai girando de pé em pé o Azulão, chegando até o Wellington Carvalho. Vira essa bola até o Eduardo Biasos. Ele domina com a direita, traz o passe por dentro, Juninho Valoura. Tá aí o capitão do CSA. Tenta o passe, bola longa na frente para o Lucas. Ele domina, passou bonito. Aí ele complica, joga na área. Chega o Pedrinho na marcação. É um CSA com muita variação, Felipe. Para um lado, para o outro, sai pelo meio, sai pelo lado. Que pressão do CSA. Quando você tem os laterais liberados para jogar, você vê que o Lucas Marques e o Eric se portam quase como extremos. E o Juninho Valoura encontrou dessa vez o camisa 2 do CSA. Tem funcionado praticamente como um ponta na construção. Vamos chegando aí 6 minutos. Jogo que não para aqui na tela da FAP TV. Sobra com o Azulão. Vem o Lucas. Mais atrás, Juninho Valoura. Tem muita habilidade, camisa 8. Olha o Juninho. Jogou na área. Passa por todo mundo o chute do Juninho. Apenas tiro de meta. Ele se desculpa ali com seus companheiros, o capitão. Tá vendo o detalhe, Juninho Valoura. E tá aí o Diogo. E vem sendo destaque também nessa Copa Alagoas. Vem jogando demais o Diogo. E ajudando demais a equipe do Penedense.
Vai você, PL. É, de goleiro para goleiro, né? Até estranhei a escalação do Yuri Senna, que passou por cirurgia, conforme o boletim médico que foi divulgado. O jogador sofreu uma ruptura de menisco lateral e lesão parcial do ligamento anterolateral. Yuri, que pertence ao Vitória, tem 23 anos, fez toda a situação dele na Bahia, se recuperando no Vitória, chegou essa semana, treinou duas vezes e está aqui como titular. Titular do time do CSA nessa grande decisão, barrando em si aí o Fernando Castro, o goleiro que atuou nesse tempo todo, até porque o David, como eu te falei, era o primeiro goleiro, foi contratado para ser o primeiro goleiro e se lesionou feio, até agora não voltou. É a situação do goleiro do CSA na partida de hoje, chegando e atuando como titular, e Yuri Senna, que pertence ao Vitória. Tá aí a informação do PL, falando do Yuri Senna, né, Felipe? Um baita goleiro que o CSA contrata e tá aí, jogando essa grande final aqui no Alfredo Lima. Que bolão agora do Darlen, dominou o Buga, tenta o passe, Marcos Antônio, ele protege ao tesouro, marcação dura pra cima dele, recupera o CSA, vai trazer essa bola pro ataque, vem atacando ali o Eric, segura, puxa daqui, puxa dali, queria falta, e falta pra cima dele! Mandou seguir o lance ali agora, assim o Denis vai parar, mas Felipe, é um jogo muito brigado, né? Esse início de primeiro tempo. Sim, um jogo brigado palmo a palmo, né? Como a gente fala, o campo sendo disputado de maneira muito leal, mas muito aguerrida. O time do Penedense, tanto o CSA quanto o Penedense, com a marcação muito forte e o último terço do campo sendo cada vez mais protegido. CSA ainda não conseguiu agredir por esse setor, por essa faixa de campo, tampouco o time do Penedense também, Léo. Marlon. Girando essa bola até o Eduardo Biasos. Ele domina com a direita, do lado dele tem o Wellington. Tá jogando ali com camisa 7 o Wellington. Tá orquestrando ali a defesa do Azulão. Almiluan. Ele trabalha com a perna direita, tenta jogar essa bola na área. Olha o Thiago Marques, vem na dividida, tem sobra ali com o Xuxa, vai passando por ele. Domina o Sorim, mais atrás com o Pedrinho. Tá marcado de perto ali pelo Xuxa. Olha o vacilo do Pedrinho. Chega o Pedrinho ainda para recuperar essa bola, vai pressionando ali o Valoura. Sai jogando errado, o Thiago Marques queria falta. E é falta ali do Sorim. Teve um toque de mão, Felipe, ali no carrinho do Sorim, hein? É, houve uma imprudência, né, do Sorim e uma outra imprudência do Pedrinho, né, que poderia ter rifado a bola e aí, além de tocar na mão, ainda teve o carrinho, que na minha opinião, acho que foi o que provocou a falta, foi um carrinho mais temerário, Léo. Descubra o que é ser completão com o cartão Azu Benefícios. Diversos benefícios e vantagens no seu cartão. Acesse azubenefícios.com.br e peça já o seu. Tem cobrança para o CSA, falta perigosa. Quem sabe na bola parada do Azulão. Tem Juninho Valoura, tem o Gustavo Xuxa. Vem problema ali para o goleiro Diogo. Movimentação na área. Tem um excelente cabeceador que é o Thiago Marques. Pressão do CSA, é falta perigosa. Vai se defender ali o Penedense. O Denis também vai conversando com aquela galera que está ali. Puxa dali, empurra dali e tá no bololô na área. Olha o Valoura, vem cobrança de falta. Bola na área, afasta ali o Buga. Vai sobrando ainda, Juninho Valoura, passa por ele, vai ficando com o Pedrinho. Ele domina, chega pressionando o Gustavo Xuxa. É arremesso lateral para o Penedense. Mas as linhas do CSA bem avançadas nesse momento, Felipe. Me chama a atenção, a compactação, jogando todo mundo lá em cima para dificultar essa saída de bola da equipe do Penedense, Felipe. É, a gente percebe que o bloco de marcação da equipe do CSA tá com um bloco alto, literalmente alto. Já começa, né, com o Thiago Marques, com o próprio Marquinhos também fazendo essa pressão sobre a defesa do Penedense. E um detalhe, Léo, 10 minutos de jogo, mais de 25 mil aparelhos conectados com a gente através da FAF TV. Uma decisão fantástica aqui na tela da FAF TV. A torcida do Penedense empurrando, incentivando demais. É um jogo que não para, meus amigos. Para você que está em Maceió, para você que está em Pereira, Arapiraca, em todo o Brasil, para você que está em todo lugar do mundo, acompanhando o show de imagens aqui na tela da FAF TV. Pedrinho joga na frente buscando o Neto, de cabeça ali é o Miluan, Marcos Antônio no alto, deu um toque ali no rosto do Marlon, segue o lance, olha o Marquinhos, que giro bonito, vem pra cima, é liso, é difícil de parar o Marquinhos. Queria a falta, manda seguir o lance, era o Buga que tava ali na recomposição, hein, ajudando a marcação. Marcos Antônio protege na experiência, recupera o Marquinhos, vem pra cima, ele é liso, ele é embaçado, olha o Marquinhos, acelera, tenta passar por dois, chega o Marcos Antônio.
Mas o Marquinho é aquele jogador arisco que vai pra dentro, puxa pra um lado, puxa pro outro. A marcação fica confusa de parar o menino, Felipe. É o tipo de jogador que quebra a linha, né? Um jogador, popularmente falando, ensaboado, é ousado, vai pra dentro, vai pra cima do adversário. Agora é preciso ter uma questão nesse time, né, do Penedense. A marcação no meio campo, vai lá, daqui a pouco eu completo. Valora na cobrança de escanteio, vai passando, queria o pênalti, o azulão, tem sobra ainda, na dividida, Fausto Darlison. Completa você, Felipe. Melhor dizendo, a saída de jogo, na verdade, da equipe do Penedense tem sido muito confusa. Você percebeu aqui no lance anterior que o Pedrinho não tinha opção, perdeu a bola que originou a falta, né? Agora o Marcos Antônio também sem opção, nenhum companheiro chegando para atacar, para construir com ele. E aí ele teve, obviamente, dificuldades, acabou perdendo a bola e tomando o contra-ataque. Felipe, mais uma vez o lance que estava reclamação de pênalti dos torcedores. É? Joga na tela pra gente aí, diretor. O lance, a cobrança de escanteio do Valor. Teve um encontrão, um lance todo normal que deu a origem nessa falta, né? Na tela pra você ver. Olha a cobrança de escanteio. Não teve nada, né? No encontrão ali. Jogada totalmente normal, Felipe. Na verdade, a impressão que eu tive é de que o Almir Luan é que fez a falta no jogador do Penedense, né? Acabou indo com um pouco mais de força. E tava de frente ali pro lance o Denis Ribeiro Serafim. Mandou seguir a jogar. Valora, girando até o Almir Luan, pressiona um azulão, mais uma vez com o Lucas, tem sido a válvula de escape dessa equipe do CSA, ele vai pra cima, ele perturba demais o camisa 2, tá pressionado ali com o Darlison. O Darlison impecável nessa marcação também, porque vem ajudando na recomposição, que é o homem de criação do Penedense, mas tá dando trabalho danado, um calor danado pro Darlison. Bola na área, Thiago Marques dominou, teve o toque de mão, mas perdeu um pouquinho do time agora o Thiago Marques, quando ele abriu um pouquinho o braço, teve o toque de mão. Marcos Antônio fez a proteção. Falta pra cima dele. Ô, Léo. Vai você, pé ali. E a gente tava falando dessa contusão do Yuri, a volta do Yuri, né? E eu fiquei atento na entrevista do Jael, se ele falou uma frase que é muito legal. O jogador que começa o campeonato pode não terminar. E é o caso do Cho, né? Que deu, cedeu vaga aqui pro Lucas Guedes. Mas essa semana também, o Jaelson teve a volta do Sorin, que está como titular hoje, foi liberado, e o César, né, que foram liberados pelo departamento médico. Ou seja, vai no ímpeto da palavra, na situação da questão justamente dessa contusão do Sorin e também do César, hoje eles estão aqui na grande final, assim como o Lucas Guedes está no lugar do Tio O, porque está com a lesão, sofreu no jogo passado lá no estádio Rei Pelé. Futebol é isso, você pode não começar, mas pode terminar. As palavras do Jaelson Massalino. Frase muito interessante do Jaelson. Enquanto isso, vem o Gustavo Chussa, deu um tapa, chega limpo na bola, marcação do Penedense. Levantou a torcida, hein? Agora, reclamação de falta, joga ali na galera. Léo. Falta pesada, vai você, Felipe, é o tesouro, hein? Olha o lance aí, olha o Xuxa, no carrinho pesado ali do Léo, chegou limpo na bola e na sequência teve falta ali pra cima do tesouro, Felipe. Complementando isso que você comentou junto com o PL, a frase do Jaelson Marcelino, do jogador que começa, não necessariamente termina. E aí está a importância de você gerir um elenco, manter todo mundo focado e, sobretudo, motivado para quando ter a oportunidade, entrar e entrar bem. Trabalhando de pé em pé o CSA, agora o Denis clama ali no toque de mão. E mandar um abraço aqui para o PRT, meu parceiro Serginho, que jogava muita bola, meu campista habilidoso, com muita qualidade. E o Netão, né, que era um bate zagueiro, está acompanhando a gente também lá de Maceió. Olha o Marquinhos, foi pra dentro, tentou a caneta pra cima do Léo, fez a leitura certinha. Jogou aqui essa bola na esquerda pra ele, pro Darly. Chega o Valor aqui, vive um grande momento com essa camisa do CSA. Bola no alto, na disputa, chega o Cauã. Limpe Marcos Antônio, incomodando o Marcos Antônio. Na disputa ali com o Eduardo. Domina, amortece a qualidade. Sai jogando o CSA, vai trabalhando pra um lado, pro outro. Valorizando a posse de bola, o Bazulão. Chega no Neto na marcação, proteção do Lucas. Vai tentando sair o Penedense. Bola com o Sorin. Sorin que jogou demais com a camisa do Coruripe, né? E foi contratado pela aquela qualidade que o Sorin tinha na temporada 17, 18. O Muricy despertou interesse com o Sorin, né? Pra jogar aquela Copa do Brasil. O Sorin, camisa 5 do Penedense, e tá aí de volta, que sofreu uma lesão muito grave. E agora recuperado, tá de volta aí nessa equipe do Jéssico Marcelino, Felipe. Sorin que teve os seus primeiros passos no futebol, vestindo a camisa do CSA, inclusive. Exatamente, Sorin é um velho conhecido, né, do futebol de Alagoas. Agora tem ali o encontro do Lucas Guedes
para cima do jogador do CSA. E é falta para o azulão do Mutange. O CSA com sua torcida sempre marcando, lotando. E agora sim, né? A torcida do CSA marca a presença, já aumenta o volume também aqui no Alfredo Lee. É um duelo de torcedores aqui. Quem grita mais alto, né, Felipe? O jogo tá muito bom em campo e a torcida também faz uma festaça aqui, né? Uma festaça aqui, né? Uma festança aqui no nosso estádio Alfredo Lee, Felipe. Literalmente um clima de final, como eu falava e repito, é a apoteose da Copa Alagoas se fazendo presente aqui em Penedo no estádio Alfredo Lee. Bola na área do Penedense, olha o Diogo para ficar com ela. Mas a defesa tranquila ali. E em cima disso que o PL estava falando, dessa lesão do goleiro Yuri, né? É, que volta e volta como titular, Felipe. É um goleiro com uma presença marcante, né, ali na defesa. Passa muita confiança também para os zagueiros, né, que estão ali do próprio Wellington, do Biasos e do Almir, né, Felipe? É um goleiro que, apesar de jovem, já tem um currículo interessante. Subiu, estava no elenco do Vitória, que subiu da Série B para a Série A do Campeonato Brasileiro. E aí ele veio para ser o segundo goleiro, né? O David começou, o Yuri se machucou primeiro que o David, depois o David se machucou. E aí o Fernando Castro, que em alguns momentos foi contestado, né? Por isso que perdeu a vaga para o Yuri, que é muito bom goleiro, Léo. Yuri, viu, Léo? Você, Pele. Yuri, que tem 23 anos, se chama Yuri Senna do Reis Batista. Nunca jogou em outra equipe a não ser o Vitória, começando no Sub-17 lá em 2017. E o primeiro clube dele é o CSA. Vai na bola. Olha o Penedense, Lucas Guedes, incendeia a torcida. Mais atrás com o Guga. Tem muita qualidade, camisa 70, passe. Erra o passe ali o Guga. Recupera o azulão, é decisão, é final da Copa Alagoas. Na tela da FAF TV. Tenta o passe ali na frente, vai brigar por ela o Cauã. Chega na dividida ali, acelera lá na frente. Se tornou um passe nessa dividida ali. Não queria a falta, estava atento ali o assistente, o Maxwell Rocha. Pegando a falta do jogador do CSA, mas é muita reclamação, né, Felipe? Jogo quente, de decisão, mas assim mesmo, né? Essa atmosfera bacana, né? Na tela pra você ver aí a falta do jogador do CSA pra cima ali do Tesouro. E muita reclamação de jogadores do Penedense, Felipe. É, Léo, a gente percebe um jogo muito truncado, ainda muito truncado. As equipes ainda não encontraram espaços. Muitos erros no chamado último passe, o passe antes da definição. E o CSA tem se perdido nisso. E o time do Penedense também. Eu acho que o time do Penedense ainda está muito afobado em relação a acertar o passe, a tentar uma finalização de longa distância. Ainda é um time bem diferente, um pouco acanhado em relação ao que foi, ao que apresentou durante a Copa Alagoas, Léo. Chegando a 19 minutos e tem bola parada para o Marcos Antônio. Marcos Antônio vem na bola parada, levantamento, bola na área, no toque! Passa ali pelo alto toque de cabeça do Léo. Tava atento ali o Yuri Senna, apagou geral com a sua defesa, hein? Não tava gostando nada disso não, o Yuri Senna ali da defesa, no comportamento do CSA. O cabeceio livre ali. Olha o lance do Marcos Antônio, na batida, né? Marcos Antônio, aquele desvio de cabeça ali, sem nenhum problema, mas o Yuri foi lá reclamar, né, do posicionamento da sua defesa. Yuri, Sorin, tenta fazer o domínio, escapa um pouquinho ali do Sorin. Fica com ela o Miluan, vem brigar por ela o Neto. Volta pra cima do Miluan, toca de cabeça o Pedrinho. Sorin no peito, na grama, na habilidade, falta nele. Chegou pesado ali o Lucas Marques. E falta pra... Chegou perto ali da marcação do lateral. Lucas fazendo a falta para cima do Sorin. Muita gente acompanhando a gente na tela da FAF TV. Você de toda Alagoas, a gente agradece sempre pelo carinho e pelo torcedor que manda muita mensagem para a gente, Felipe. Quem está nos acompanhando é o Paulo Mendonça, né? O nosso, que faz parte aqui do staff da nossa FAF TV. Ele é um dos mais de 30 mil, né? Mais de 30 mil espectadores, mais de 30 mil aparelhos conectados, Léo. Grande Paulinho acompanhando a gente, um abraço pra você, querido. Olha o Gustavo Xuxa, foi pra cima, boa jogada do camisa 10, bola na área, chega ali o Léo, manda pra escanteio. Mas o Gustavo Xuxa tá arisco hoje, bem diferente, hein? Ele que é um cara do último passe, né? Ele que tem essa característica do um contra um, de pifar o artilheiro, o atacante, como a gente fala, deixar o atacante na cara do gol. Hoje ele está sentindo essa dificuldade porque o Thiago Max está se movimentando muito pouco, né? E aí o Gustavo Xuxa está tentando definir sozinho. Vai lá.
Olha o escanteio do azulão, afasta o Marcos Antônio. A bola escapou um pouquinho ali do Bruno Tesouro, fica ali com o Eric. Nova bola com ele, Gustavo Xuxa. Novo levantamento, bola na área, olha o toque! Pegou meio desequilibrado ali na finalização. Marlon, e mandou muito mal, Marlon. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar a Copa Alagoas 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Pegou meio que um chute de lambreta ali, né, Felipe? Olha a finalização do Marlon. Muito mal, Marlon. Fez um movimento correto. Não pegou também com a perna boa. E só complementando, Léo, em relação ao Gustavo Xuxa, o meia construtor, ele precisa demais do atacante definidor. E hoje o Thiago Marques, até então, ainda não está fazendo o jogo que é esperado dele. Uma movimentação mais assertiva para tentar sair na cara do gol. E aí o Gustavo Xuxa, tanto o Marquinhos também, que são os caras mais construtores, que chegam mais próximos do Thiago Marques, está tendo essa dificuldade. Ele também está muito bem marcado, mas é preciso um esforço, um trabalho a mais para sair dessa marcação. O atacante experiente como ele é, não pode ficar toda vez parado e deixando a marcação tomar conta. Dá um forte abraço aqui para o nosso amigo Wellington, que está lá em Arapiraca acompanhando a gente. Fanzaço aqui da nossa transição. O Wellington e toda a família e todos os amigos estão acompanhando essa grande decisão. Domina o Pedrinho. Abraço para a galera que está no YouTube também. Muita gente conectada com a gente, hein? Daqui a pouquinho o Felipe passa aí e dá um alô com a galera. Olha aqui, jogada do Bruno Tesouro, tenta o passe. Agora tem inversão, né? O Dalisson caindo agora pela direita e o Bruno Tesouro flutuando agora pelo lado esquerdo, mudando, né, esse sistema tático aí do ataque do Penedense. E o Denis agora pede para que o Pedrinho recue mais um pouquinho. Estava muito avançado ali o camisa 6, o Pedrinho. A gente vê a marcação ajustada ali para cima do Guga, que ainda não conseguiu ser aquele Guga que a gente viu durante a temporada. Muita marcação para cima dele. Marcos Antônio, na habilidade, sai jogando bonito ali o Valoura. Falta para cima dele. Que passe agora do Marlon. O Marlon deu um passe ali de efeito. A gente não costuma ver muito isso não, né? Eu lembrei muito o Serginho, o PRTinho, tá acompanhando a gente, tem muita habilidade. Na habilidade aí do Valoura, sai jogando com o Marlon ali. O Serginho fazia isso como pouco, hein, Felipe? Tá acompanhando a gente. Inclusive, manda um abraço para você e pro PR. Ele e o Netão. Então, um abraço pro Serginho. Léo, tem uma dificuldade nesse time do Penedense, que é o meio campo. Sem dúvida, é um meio campo que sabe tratar a bola, que quando tem a bola no chão, tem bastante qualidade com o Buga, com o Marcos Antônio, com o Sorim, com o próprio Bruno Tesouro também. O que está faltando hoje é justamente essa aproximação entre eles. Vai lá, daqui a pouco eu completo. Olha o Lucas, bola na área. Olha o Xuxa na dividida, afasta ali o Cauã. Tá viva essa bola ainda, vai ficar com o Diogo. Agora sim, Felipe, dá para você completar. Estão complementando, esses jogadores estão muito espaçados, muito separados. E aí o jogo do Penedense, obviamente, não vai fluir, né? Quando você tem os seus talentos, seus principais jogadores atuando muito próximo, dialogando, o jogo flui. E hoje o time do Penedense está com essa dificuldade, então é preciso que o Jaelson Marcelino oriente os jogadores para uma aproximação, para uma triangulação, para que o jogo do Penedense possa fluir. O CSA consegue mais ter a bola no pé, Felipe, consegue tentar atacar melhor com a equipe do Penedense, contra a equipe do Penedense. Olha o Lucas, foi no fundo, levantamento, chega na marcação ali o Léo, mandando para longe, mas falando em cima disso, o Valoura fica entre ali, entre os dois zagueiros, e ele quem faz essa jogada de saída, junto com o Marlon ali, e a bola tá chegando com a melhor qualidade lá na frente, diferentemente da equipe do Penedense, Felipe. Além disso, além de ser esse organizador, ele tá tendo muita liberdade. Vai lá, Léo. De cabeça o Valoura, mais uma vez, povoando ali no ataque. Passe do Marlon, Valoura, tenta fazer o levantamento, chega na marcação ali o Tesouro. Prefere ficar com o arremesso lateral ali para o Lucas Marques, atacando o CSA. É pressão do Azulão para cima do Penedense nesse primeiro tempo. Tem sido melhor, né, o ataque do Azulão do que o do Penedense nesse início. Muita demora agora para a cobrança do arremesso lateral. No primeiro jogo, essas equipes empataram no estádio Rei Pelé por 1-1. O Penedense vai arrancar um empate lá dentro da casa do Azulão, hein? O Rei Pelé. Feito muito grande do Penedense. Olha a bola na área. Olha o Xuxa. Vai chegando a marcação o Marcos Antônio. Tenta jogar lá na frente. O Léo vai ficar de graça. Eduardo vai se complicando no domínio. Agora sim, hein? Jogou de terno e gravata, camisa 4 do CSA. Vai se aventurando o Eduardo. Tenta ir lá pra frente. Recupera o Buga. Acelera com o Darley. Tem muita habilidade o camisa 10. Tenta um passe longo. Vai ficar de graça com o Almir. Felipe, é pressa com a formação. Que tá muito espaçado realmente o time do Penedense. Ficou nítido nesse ataque agora do Darley com o Neto. Parece que não tá encaixado, né, esse ataque do Penedense. A linha de meio campo do Penedense tá muito, primeiro, afastada da linha de ataque, na hora de puxar contra-ataque.
e está muito afundada. E aí tem essa dificuldade natural que está sendo imposta pelo time do CSA, que está jogando com linha alta. Vai lá, Léo. O CSA sempre tenta essa bola de ataque longa aqui com o Lucas, porque é a válvula de escape desse ataque aqui, né? O Almir dá essa liberdade para o Lucas. E só complementando aquele comentário sobre o próprio Juninho Valora, que está tendo muita facilidade para jogar e é o cara que tem acionado o Lucas nas costas do Pedrinho. O Pedrinho não tem conseguido atacar e tem marcado até então o Lucas Marques muito longe. Então o Lucas está jogando praticamente como um extremo, ele não tem voltado para marcar porque não está tendo essa necessidade, porque o Penedense, quando recupera a posse de bola, rifa a bola de qualquer jeito para o Darlison e também para o Augusto Neto. Então está tendo essa dificuldade, o CSA logo recupera a bola, consegue se organizar e o Juninho Valora tem sido esse distribuidor. Agora precisa de mais opções, não dá apenas para ficar só no Lucas. Precisa jogar também pelo lado esquerdo e o Eric não está aparecendo para isso, Léo. Olha o Buga, jogadaça do Buga, erra o passe ali para o Marcos Antônio. Fez uma jogadaça o Buga, de cabeça mais uma vez para ele. Marcos Antônio, tenta o desvio, Lucas vai sobrando com o Juninho Valora, amortece na habilidade, na categoria o Valora. Vai trabalhando com o Marlon de pé em pé, vai valorizando a posse de bola, o CSA vai controlando, vai ditando o ritmo azulão. Girando mais uma vez com o Juninho Valora. Até a subida do Almir, tem o Lucas aqui do lado. Ele segura, espera um pouquinho. Agora sim, fez o passo do Almir Luan. Ele domina, Juninho Valora. Tem a movimentação ali do Marlon. Vai movimentando também o Gustavo Xuxa. Fica sem opção o Juninho. Ele tem que recuar essa bola com o Wellington. A gente vê essa linha agora de defesa do Penedense, que vai fechando ali pelo meio. Vai ficar difícil demais pro CSA ia passar por ali, hein? Porque tem encaixadinha a marcação do Penedense. Bola na frente buscando o Marquinhos. É com ele, domina na habilidade. Tem muita velocidade o Marquinhos. Fez o passe, não entendeu o Lucas. Recupera o Sorim. Quer colocar o Penedense. Mais uma ligação direta buscando o Darley. O Darley durante essa temporada, Felipe, a gente viu que era um jogador de muita habilidade, com toque curto, e um jogador que trabalha, né, com essa bola de pé em pé. E não tem sido esse Darley aí que a gente está vendo em campo não, Felipe. Não é nem culpa dele, é culpa do sistema por completo. Né? Vai lá, dá peso completo. Dá pra ir agora? Sei não, hein. Juninho Valora parece que sentiu um problema ali, um desconforto na perna esquerda, hein, Felipe. É, ele volta aparentemente mancando um pouco. Mas parece que não é nada temerário, né? Nada que tenha um temor. Mas tem um detalhe nesse sistema de jogo da partida, na dinâmica da partida, que o CSA, obviamente, com as suas linhas mais altas e o Penedense com a linha baixa. E aí, quando você recupera, no caso do Penedense, recupera a bola, é preciso você ter um escoamento muito bem coordenado para que você tenha um período de tempo para os jogadores que estão em linha baixa irem subindo naturalmente. Quando você rifa a bola, acontece isso que tem acontecido no jogo sistematicamente. O adversário recupera a bola muito rápido, com muita tranquilidade. Então o Penedense não está sabendo sair dessa pressão imposta pelo CSA e por isso está tendo dificuldade no jogo, Léo. Ô, Léo. Vai você, PL. O Neto reclamou ali com o Denis Ribeiro Serafim, queria uma falta que não houve, aí ficou xingando o Denis, parou o jogo, deu cartão amarelo, primeiro do jogo, Neto, camisa 9 do Penedense. Um grande abraço aqui para o nosso Mariano, tá ligado com a gente, grande cinegrafista Mariano, ligadaço aqui na tela da FAF TV. Olha o Thiago Marques, vai daí, bateu pro gol, tem desvio, olha o CSA, vai chegando ali na marcação, Sori. E o PL trouxe pra gente aí, Felipe, a informação, o Neto, por reclamação, né, recebeu o primeiro cartão amarelo do jogo. Não tinha necessidade, um lance que não levava nada, teve um encontrão ali com o Almir Luan e acabou sendo premiado com o cartão amarelo. Aí é a questão do psicológico também, né, o Neto, o atacante, a gente tá chegando aí a pouco perto dos 30 minutos de jogo, e aí você, o jogador, o atacante que não consegue tocar na bola, que fica muito tempo sem jogar, acaba levando isso pro psicológico e é prejudicial. Afasta ali o Marcos Antônio na cobrança de escanteio, vem na dividida ali com o Eric, de cabeça. O pé lá atrás, vai você, pé ali. Só lembrando, né, o Neto ficou fora da primeira partida da grande final, lá no estádio Rei Pelé, justamente porque foi expulso na semifinal no jogo aqui, por reclamação também, no jogo aqui no Alfredo Lee contra o Coruripe, onde o time do Penedense conquistou a vitória e passou para essa grande final. Tá a informação do PL trazendo informação quentinha pra gente. Movimentação do Marlon, Almir Luan, olha o Thiago, vai daí, Almir, bateu pro gol, jogou a cabeça nela ali o Léo,
Aí para escanteio o Pedrinho tenta recuperar ainda, mas não dá para ele não. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefício. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azulbenefícios.com.br e peça já o seu. Olha o replay no chute para você ver aí do Almir. Jogou a cabeça nela ali o Léo, facilitando a vida do Diogo. Vem cobrança de escanteio, movimentação na área. Tem um puxa dali, puxa daqui. Tá atento ali o Denis. O Diogo também, o goleirão do Penedense. Vem bola na área, cobrança de escanteio na segunda trave. Tem um toque mais atrás, vai na dividida Juninho Valoura. Vai ficando com ela o CSA. É o Eduardo, ele domina, joga mais atrás. Vai trabalhando o CSA, vai jogar na área, Eric. Vai daí, Eric. Tentou o passe, Gustavo Xuxa de cabeça na dividida ali com o Sori. Era o Léo na marcação, queria falta. Segue o jogo, puxa daqui, é o Tesouro na marcação. E segue o jogo, meus amigos, não para não. O 220 estava atento, de frente para o lance. Ali o Rondinelli dos Santos, assistente número 1. E disse, segue o jogo, meu garoto. Aquele movimento natural que acontece em todos os jogos. Almir Luan domina, vive um grande momento também, o camisa 3 do CSA, hein? Fez um gol importante na vitória na semifinal contra o Muricy no José Gomes da Costa, o Almir Luan. E foi um dos responsáveis, né, por aquela vitória incrível, por 3-0 fora de casa do Azulão. Almir já começa mais uma vez com o Wellington. Mais atrás, vai movimentando o CSA. Primeiro tempo está indo embora, vamos chegando aí a 33 minutos. Que bola rolando para você aqui na tela da FAF TV e IT TV Plus. Aqui você tem centenas de canais, filmes e séries de montão para você curtir com a família. Agora tem falta ali. E vá loucura os jogadores do Penedense junto à torcida, Felipe, porque foi um lance que estava no domínio do CSA, uma falta boba agora. É, natural, né, que a torcida acabe criando uma pressão, tentando acordar o time do Penedense, que está com sérias dificuldades no jogo. Me parece também um pouco uma questão psicológica, os jogadores estão sentindo o peso da final, pelo menos é o que demonstra o nervosismo. Não consegue fazer uma troca de passe simples, né? Coisa que a gente já tem visto durante a temporada, que o time é perfeitamente capaz de fazer e hoje não está conseguindo acertar. Tem a bola parada mais uma vez ali o Azulão. Quem sabe para uma jogada ensaiada, tem Juninho Valoura. Atenção na expectativa da torcida do CSA. Todo mundo parado ali do lado. Atenção, vem na cobrança. É o Xuxa, jogou na área, vai passando o Diogo! Faz a defesa o goleiro do Penedense. Uma bola bandida, você vai ver no detalhe para você. No show de imagem da FAF TV. Por vários ângulos, para você ver na cobrança. Tá aí, Gustavo Xuxa, que bola perigosa. É aquela bola que um desvio vai pro fundo do gol, Felipe. E não desviou em ninguém, né? Daqui a pouco você completa, Felipe, porque tem escanteio, o jogo não para, meus amigos. Era o 220 aqui. E o Felipe daqui a pouquinho vai comentar nesse lance aí do Gustavo Xuxa. Atenção do Diogo. Tem o Wellington Carvalho na área, o Thiago Marques. Atenção do Léo, do Buga. Vem na cobrança, bola curtinha, fácil o Marcos Antônio. Lucas toca de cabeça, vai para o arremesso lateral. Vai recuperar o Gustavo Xuxa e já está marcado o impedimento. Ô, Léo, agora sim, PLI. É, no intervalo vamos ter uma festa aqui no gramado, né? Vamos trazer aqui o Felipe Montenegro. Ele que é CEO do cartão Azul Benefício. Sabe por quê, Léo? Porque quem acompanha as redes sociais da Federação Alagoana de Futebol viu que vai ter um troféu de super craque. Aqueles atletas que ganharam como craques nos jogos, né, da Copa Alagoas, foi aí feita uma votação e saiu um super craque com um troféu belíssimo do cartão Azul Benefício. Daqui a pouquinho, no intervalo, a gente vai fazer aqui as colocações, trazer aqui esse CEO, né, esse diretor geral do cartão Azul Benefício, para falar justamente desse troféu, novidade da federação e do seu patrocinador Master nessa temporada, viu, Léo? Muito bacana, né, Felipe? Esse movimento do cartão Azul Benefício, né, trazendo os craques, né, dessa competição. Muito bom. E valoriza a competição, né? Valoriza, tenho certeza, o jogador que recebe, né, que é importante você ter esse prêmio de uma atuação além do coletivo. O coletivo é sempre muito importante, mas o jogador também quer se mostrar. E esse incentivo, essa valorização que a Azo Benefícios traz através da Copa Alagoas e do Campeonato Alagoano também, mas falando sobretudo sobre a Copa Alagoas, é muito importante e isso abrilhanta cada vez mais a competição, Léo. Vai ter mudança aí, PLI? É, o Pedro Favela, né? Acredito que o Valoura vai sair, né? É ele mesmo, não dá pra ele mais.
o número 8, Juninho Valoura, saindo, entrando Pedro Favela com a camisa número 15. E quem passa a ser o capitão agora é o Wellington Carvalho com a camisa número 7. Bom, tá, e naquele lance anterior, né, que eu citei, que o Juninho Valoura fez o passe, né, ele sentiu a coxa esquerda. Então tá aí substituído o Juninho Valoura, atacando ali o CSA no chute pelo alto. Do Marlon, vai pra longe. Mas Felipe, naquele lance que eu citei que o Valoura chutou, né, ele fez o passe, na verdade, e sentiu, né, a coxa ali. Então quando aquela região, quando levanta e sente, dá aqueles dois pulinhos, é complicado, Felipe. É complicado, e aí o CSA perde a sua referência técnica, principal jogador, principal organizador nesse primeiro tempo do time, e também perde a referência de liderança, como capitão e como jogador mais experiente da equipe do CSA. Uma perda muito grande para o time comandado pelo técnico Christian de Souza. E o Pedro Favela, apesar de ter um jogo um pouco parecido, não tem o passe mais refinado, não tem a batida de falta. Então vai ter uma outra característica nesse time do CSA. De cabeça, dominando ali na frente o time do CSA. Tenta acelerar, domina, faz o giro. Pedro Favela na sua primeira participação, substituindo aí o Juninho Valoura, que é uma figura muito importante nesse setor de meio campo do CSA. Yuri Sena, um chutão aqui na frente para ver o que acontece com o Thiago Marques. De cabeça, toca o Léo. Pedro Favela no peito, acelera. Dá um chapéuzinho ali na frente, queria falta. Devolve lá para frente o Léo. Marcos Antônio, na dividida com Eduardo Biasos. A disputa ali é pesada, hein? Buscou o passe, Gustavo Xuxa. Que bolão. Pedro tenta pro Thiago na frente. Olha o Diogo. É uma trama do CSA. Toca daqui, puxa dali, passa por cima. É a variação do CSA ali do técnico Christian de Souza. Pedrinho já acelera da marcação. Lucas. O que corre o Lucas, eu vou te dizer, hein? Corre demais o camisa 2 do CSA. Felipe, tô sentindo falta do Tesouro nesse primeiro tempo. Pouco participou do jogo, né? É outro jogador. E aí, para ele participar, ele tem essa característica de buscar o jogo junto ao lateral, que nesse caso está sendo o Pedrinho hoje. Mas o Penedense, quando tem a bola, rifa muito rápido. Então não tem tempo para triangular. E aí a marcação do CSA muito, muito eficaz no jogo até então. Não deixa o time do Penedense jogar. Limpo na bola ali o homem Luan. Roubou legal o Miluan. Trabalhando, vai fazendo fila. Fez o passe, Pedro Favela. Roda, roda. Lucas. Roda. Na marcação, Marcos Antônio. Curta também aqui o Tesouro. CSA vai girando para um lado, para a esquerda, para a direita. Vai movimentando ali o setor de marcação do Penedense. Pedro Favela. Almir. Pouco participou também do jogo o Thiago Marques, que vem sendo destaque com camisa 9. Está encurralado ali na marcação. Vem para o ataque o Guga, acelera, apertou o RU, quem para o Guga? Falta nele! E agora o Neto vai para cima do Denis Ribeiro Serafim, cobrando o cartão amarelo. Felipe, era um lance para agressão, né? Contra-ataque puxado e o Guga foi experiente, né? Teve malandragem na hora. Ele sentiu o toque do Marlon, ele logo caiu, percebeu que não tinha como levar adiante o lance. Foi falta, recebe o cartão amarelo, amarela o adversário e ganha uma falta muito próxima do gol. O Buga foi muito experiente, foi muito inteligente, sobretudo nesse lance agora. Ô Léo, vai você, Pele. É o segundo cartão do jogo, né? Um pro CSA, um pro Penedense. Marlon com a 5 recebeu agora esse cartão e o outro cartão foi pro Neto, camisa número 9, no momento que essa falta acorda o torcedor aqui no Alfredo Lee. Olha aí, aumenta o volume a torcida do Penedense. Tá lotado o Alfredo Lee. E você curtindo aqui na tela da FAF TV. Tem bola parada com o Marcos Antônio. Quem vem pra bola? É o Darley. É o Darley. Ele passa da bola. Marcos Antônio. Quem sabe no chute. Bateu pro gol. Fica na barreira o Marcos Antônio. Tem sobra ainda com o Penedense. Joga lá na frente. Afasta o Amiluan. Aí é fogo, amigo. Essa bola tá viva. O Wellington vai sobrando ali com o Cauã. O Cauã vai tentar fazer o domínio. Essa bola se perde na linha lateral. Vai tentar vir para o ataque ali o time do Penedense. Tem sido um primeiro tempo mais do CSA, com mais volume de jogo. E o Penedense vai tentando apertar nesse finalzinho do primeiro tempo. Fez o passo o Cauã na frente para o Lucas. Chega bem na marcação. O Eric fica com arremesso lateral. Mas que marcação do CSA. Está encaixada essa marcação do CSA. Léo. Felipe. Obviamente a gente não tem esse dado
né, específico e sobretudo assertivo, mas a sensação que dá é que o time do Penedense não consegue ficar com a posse de bola por 15 segundos consecutivos. Rapidamente o time do CSA consegue recuperar. Marcos Antônio vai tentando ficar com ela agora. Vem o Guga, cresceu nesses minutos finais. Recupera a Lipe na bola ali o Eric. Tenta o passo pro Thiago Max. Dá atento ali o Rondinelli. Chega a Lipe na marcação, o Cauã. Que partida vai fazendo camisa 3 do Penedense, hein? Dá o Darly na posição que ele gosta de jogar, jogando por dentro. Vai girando com o Pedrinho. Boa bola. Vem o Tesouro, ele gira, tem um Buga ali no meio, tá livre, tem a movimentação do Neto, ele faz o passo com o Buga, vai tentando ditar o ritmo agora o Penedense, vai tentando crescer nesse finalzinho de jogo. Marcos Antônio encurralado da marcação, Gustavo Xuxa vem pra cima, Marcos Antônio, puxa daqui, puxa dali, falta do Marcos Antônio, foi um Olodum misturado com Timbalada e Bel Max descendo a avenida, Felipe. É, e aí... Olha o lance aí na tela pra você, Xuxa e Marcos Antônio. É, o futebol é um esporte de contato, mas não para agarrar, né? E o Marcos Antônio fez a falta, falta claríssima, impedindo o contra-ataque da equipe do CSA. Tem falta para o Azulão. A bola tá rolando aqui na Copa Lagoas e a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. Vem Gustavo Xuxa na cobrança e sai ali com o Lucas. É os minutos finais desse primeiro tempo. Você ligado na tela da FAF TV. Daqui a pouquinho os números, a galera que tá batendo papo com a gente no nosso chat no YouTube. Um grande abraço para cada um de vocês ligado aqui na tela da FAF TV e IT TV Plus. Vem na bola parada Gustavo Xuxa. O Denis conversa com alguém que tá caído ali no, na defesa do Penedense, hein? Daqui a pouquinho na tela pra você curtir pra gente, tá aí, ó, a origem da jogada, né? Naquele puxa dali que eu falei, né? É o Buga que tá caído. Aqui é um show demais, meus amigos. No detalhe, você vendo com a gente aqui na tela da FAF TV. Que eu falava, né, descendo a avenida ali, a Timbalada, o Olodum e o Belmax, e tá ali o detalhe do Buga. Acabou ficando ali no corredor e caiu ali o Buga, mas já tá de pé, tudo tranquilo com ele. Vem Gustavo Xuxa, joga essa bola na área perigosa. Olha o toque de cabeça, soltou! Defende o Diogo! Incrível o que faz o goleiro do Penedense! Numa bola confusa, uma bola complicada. E ele faz a defesaça. Olha o Penedense, olha o Neto. Quem sabe agora desse? Olha o Neto, fez o giro. Chega a marcação do CSA. Gustavo Xuxa acelera. Que jogo, meus amigos! Isso é decisão! Isso é Copa Lagoas! É o futebol guerreiro, Felipe. Que show! Um detalhe pro Neto. Na falta que ele faz ali no meu campo, né? Pra cima do Pedro Favela. Felipe, que jogo, meus amigos. Jogo, se não tá tecnicamente bem ajustado, mas as equipes estão com vontade. Estão brigando por cada palmo de espaço, abrilhantando ainda mais os mais de 36 mil aparelhos conectados aqui na FAF TV. Muita gente mandando um abraço pra Juliana. Vai lá, daqui a pouco eu termino. Faz o domínio ali o Lucas, ele vem pra cima no X1 do jeito que ele gosta. Fez o balanço pra um lado, pro outro. Pedrinho da marcação. Agora dá tempo, Felipe. Quem está conosco? Juliana Francisco em Coruripe. O Jarbas, o João Paulo em Maceió. O Wesley Matheus também está acompanhando a gente aqui. Olha o Xuxa naquele lance do Diogo, Felipe. Teve um desvio, ele soltou, vem na dividida. Que coragem do Diogo. Agora um lance mais próximo, deu pra você ver no detalhe a sobra do Diogo. Porque já tem escanteio pra você, na tela. Vamos lá, cobrança de escanteio pro CSA. Movimentação, puxa daqui. Tá atento ali o Denis. Bola na área, na confusão, vai passando por todo mundo. Pedro Favela, na dividida com o Lucas. Ele tenta dominar, vem na recuperação ali o CSA. Fez o domínio. Recupera mais uma vez, tenta o passe na frente. Pra ninguém. Tocou ali na defesa do Buga. Ô, Léo. Que jogo é esse, PL? Vai você, PL. Subindo a placa aí, viu? 3 minutos de acréscimos. Vamos até 48 nesse primeiro tempo. Ficou de bom tamanho, né, Felipe? Por tudo que aconteceu, né? Tá, o jogo pouco parou, né? Um jogo muito corrido e muito leal também, apesar dos cartões amarelos, mas tudo dentro da regra do jogo. Olha a bola viva na área, Thiago Marques de cabeça. Que tá valendo o Wellington. Wellington Carvalho no desvio de cabeça. E o goleiro Diogo vai na experiência, vai esfriando ali nesse, essa vontade do CSA que tá nesse primeiro tempo. Ele joga aqui na frente de cabeça ao Miluan. Vai ficando a sobra ali com o Buga. Ele domina. Fez o passo, boa bola com o Pedrinho. Tá pedindo o Tesouro. Já tá marcado o impedimento ali pelo Maxwell Rocha. Mas cochilou no ponto agora o Tesouro.
E aí, o camarão, quando dorme, a onda leva, né? Deu uma cochilada. Deu uma cochilada assim, Léo. Foi boa essa do camarão, Semana Santa, Páscoa passou recentemente, né, Felipe? E você falando de camarão? É, rapaz. É muito bom, cara. Bola rolando ali com o Yuri Senna. Girando na esquerda com o Eduardo Biasos. O CSA que nesse primeiro tempo perdeu o Juninho Valora, saiu lesionado. E pro lugar dele veio o Favela. Camisa 15 que já tá em campo. Almir Luan. Tenta buscar o passo na frente com o Xuxa. Se atrapalha ali sozinho o Pedrinho. Consegue evitar a saída, não. Arremesso lateral. Estamos aí com 1 minuto e meio para o final desse primeiro tempo. Primeiro tempo bastante corrido. CSA mais ativo, né, Felipe? Mais participativo no ataque, o azulão. Tem arremesso lateral. Para o Lucas. Bola na área, tem um desvio. Afasta ali o Léo. Almir. A bola tá viva ainda, de cabeça, afasta o Cauã. Pede ganha danada, tem um tesouro. Quem sabe o último ataque. Chega o Lucas, a marcação. E o Rondinelli vai pegar arremesso lateral para o CSA. Parece que está em outro ritmo, né, o tesouro. Parece que não está acompanhando a rapaziada lá da frente, o camisa 11. Mas foi um cara que jogou demais nessa temporada com essa camisa do Penedense. Eduardo Biasos faz o passe por dentro, pelo meio. Ali com o Favela. Wellington Carvalho, finalzinho do primeiro tempo aqui na tela da FAP TV. Você ligado em todo o Brasil com a gente, obrigado pelo carinho de sempre. Olha o Neto, a jogada é boa, ele vem pra cima do Wellington. Chegou na dividida, acelera o tesouro, Pedrinho. Olha o foguete aí, é difícil de parar o Lucas. Agora ele faz a falta. Ô Felipe, o combustível do Lucas Marques é de 8 a 10 cilindros, porque... O homem não cansa, corre demais o tal de Lucas Marques. Marcos Antônio. No momento em que apita, final do primeiro tempo, o Denis Ribeiro Serafim. 0 para o Penedense, 0 para o CSA. O PL daqui a pouquinho na beira do gramado ali vai bater um papo com a galera. Tudo prontinho. Primeiro tempo bastante movimentado, de um CSA melhor. Quando quiser, PL. Pedrinho veio falar com a gente aqui, né, gentilmente. Pedrinho, qual foi a dificuldade que o Penedense sofreu agora nesse primeiro tempo? Até porque, pelo que a gente viu, as chances foram criadas pelo CSA e não pelo Penedense. Boa noite. Boa noite. Queria agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade. Eu acho assim que a gente está conseguindo trabalhar bastante a bola, só que estamos pecando no passe. Mas escuta agora o que o professor já tem a dizer para voltar no segundo tempo melhor. E se Deus quiser sair com a vitória. Obrigado, Pedrinho, batendo um papo com a gente. Wellington, por favor. Wellington. Wellington Carvalho, estou aqui passando para chamar ele. Wellington, boa noite. O CSA, na minha visão, foi bem melhor nesse primeiro tempo. Faltou o gol. O que é que vocês pensam para o segundo tempo para sair daqui hoje com essa taça? Boa noite. Cara, a gente trabalhou bastante durante a semana para vir fazer uma bela final aqui. A gente tem criado. Agora é ver o professor tem para acertar ali embaixo para... A gente voltar, abrir o placar e se Deus quiser essa liga aqui com o título. Obrigado, Wellington. Agora eu vou convidar aqui, por favor, o nosso Felipe Montenegro, ele que é CEO do cartão Azul Benefício. Tudo bom, Felipe? Tudo bem. Como é que tá? Uma grande festa, uma grande final e a Azul não poderia estar fora, né? E tem uma surpresa aí, eu queria que você passasse aqui para os nossos telespectadores, quem está acompanhando a FAF TV. Hoje esse troféu da Azul, porque a Azul passou a competição toda distribuindo troféus para os craques. E esse aí é um super troféu para aqueles que ganharam em todas as rodadas. E foi feita uma votação, uma enquete, tudo direitinho. Eu sei que você não vai revelar agora quem é, mas vai mostrar o troféu e falar um pouco também dessa parceria da Azul Benefício com a Federação Alagoana de Futebol, não só com a Copa Alagoas, mas também com a Primeira Divisão. Boa noite. Boa noite a todos, boa noite a todos os telespectadores. É uma grande festa, né? O futebol é uma maravilha, a festa do esporte, a festa que congrega todos os povos, todas as raças. O Azul é um entusiasta do bem-estar e da saúde, e claro, com isso a gente é um entusiasta do esporte. Então a gente não podia ficar de fora tanto da Copa Alagoas quanto do Campeonato Alagoano. Estaremos também ao longo do ano com outras surpresas em outros campeonatos, também com o apoio nosso do Azul, porque a gente acredita que o esporte é o caminho, Paulo. E aí, falando da surpresa, como você já bem adiantou, em todas as rodadas a gente elegeu o craque da rodada.
era eleito o craque da rodada do jogo. E hoje a gente vai revelar quem é o super craque. E como é que foi eleito super craque? Todos os craques da rodada, eles foram colocados em votação. E aí hoje a gente vai revelar quem vai ganhar esse troféu aqui maravilhoso, que é o super craque do campeonato. Então ele vai ganhar o troféu e vai ser eleito o melhor jogador da ASO do super craque do campeonato, tá? E essa é a importância dessa parceria com a própria Federação Alagoana de Futebol. É isso, o futebol é a nossa paixão, é a paixão do ASO, que é alagoano. Apesar de ser um cartão com abrangência nacional, a gente é alagoano, tem muito orgulho de ser alagoano. Então, quando a gente foi convidado pela federação, a gente sabia que não podia ficar de fora. O esporte muda a vida das pessoas e o ASO também. Então, nada mais interessante você juntar os dois, né? Que é aquele que muda a vida dentro e fora de campo. Todo final da partida, quem entregava os troféus eram os comentaristas que desciam, né? E eu fiz isso por muitos jogos e eu sempre brincava com o atleta, fazia assim: mostra teu cartão ASO, mostra teu troféu. Aí agora eu vou falar com você, Felipe. Mostra esse super troféu, cartão ASO Benefício aí, para todos ficarem ligadinhos. E no final, independente de quem for campeão, eu já sei, eu vou dar um spoiler só. Esse troféu vai ficar aqui, na cidade de Penedo. Só não vou dizer quem é, porque eu já sei, até porque eu tenho que chamar o atleta para entregar. Mas, fora isso, quem for campeão, independente de quem for campeão, vai ter essa festa dessa entrega do cartão. Vai sim, independente de quem for o campeão, o craque já está escolhido. Você já deu um spoiler, eu não ia dar nem esse spoiler. Mas ele já está escolhido e foi muito bem escolhido, na minha opinião. Também acho. Eu vou aproveitar aqui a oportunidade e vou fazer outra surpresa. Vou quebrar o protocolo, se você me permite. Fica à vontade. Além de a gente ter o super craque do campeonato, a gente acha do cartão ASO que teve o super craque da narração, do comentário esportivo. E esse super craque é você. Ah, que legal. A gente trouxe aqui o troféu para você. Rapaz. E o cartão, um ano de cartão ASO conosco. Então, caramba! Você que nos representou durante esse campeonato todo. Ainda veio o cartão com o meu nome. Vem com o seu nome. Ah, a gratidão, fazer, hein? Então agora você é o super craque também. Você é o rapaz, então vou fazer que nem eu mando os caras fazerem assim. Fazer, aqui, meu cartão aqui, ó. Cartão ASO, meu troféu também. Muito legal. Poxa, eu fiquei muito emocionado agora, porque a gente passa tão despercebido, né? Faz todo o trabalho o ano todo. Isso aqui é uma grande final. Eu agradeço demais ao cartão ASO Benefícios, a você, a toda essa equipe, essa staff que sempre esteve com a gente aqui no futebol. Fiquei muito emocionado agora. Muito legal. Gostei, viu? Paulo, e só mais uma coisa. 12 meses conosco de cartão para você. Tá garantido. Convido também a quem está nos assistindo a fazer o cartão. Entra no nosso site www.asobenefício.com.br ou o nosso Instagram, @asobenefício, faça o seu, você vai ver que vale a pena, que é um cartão diferente. Muito obrigado. Já que eu tenho esse cartão, me diz aí quais são os meus benefícios agora. Pois é, agora a partir de agora você tem telemedicina 24 horas por dia, ilimitado para a clínica médica. Você ainda tem dermatologista, que é uma novidade do cartão, psicólogo, personal trainer, nutricionista e até psiquiatra, que eu sei que não é o seu caso, mas a gente está lá para garantir. Além disso, tem um seguro de acidentes pessoais de até 10 mil reais, com sorteio de 50 mil por mês, Paulo. E não acabou não, viu? Tem assistência funeral, tomara que a gente não precise não tão cedo, mas... Mas um dia a gente precisa. Mas é bom estar lá, assistência funeral, que vai dar todo o suporte à família das pessoas, e uma rede de desconto que já conta com mais de 24 mil estabelecimentos no Brasil. É o completão do Brasil, é ou não é? Exatamente, agora eu tenho um. Felipe Montenegro batendo papo com a gente, CEO do ASO Benefício, cartão ASO Benefício, no intervalo legal aqui da FAF TV. Eu volto com você, viu, Léo? Bom, tá aí o PL recebendo esse presentaço aí do ASO Benefícios, né? Do cartão e suas vantagens. Parabéns pro PL. E a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta para trazer os melhores momentos e bater um papo, né? Do que esperar desse segundo tempo, de 0 pro Penedense e 0 pro CSA. Daqui a pouquinho a gente volta. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado,
produtos mais flexíveis e a confiança de sempre, porque tudo muda, até o seu plano de saúde. Smile, saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. De volta no intervalo. E agora, Felipe, trazendo os melhores momentos desse primeiro tempo pra gente curtir aqui na tela da FAF TV. E daqui a pouco a gente também vai passar no chat pra ter um papo com essa galera, né, que tá aqui na audiência conosco. Tá aí a finalização do Lucas no início do jogo e a defesa tranquila ali do Diogo. Depois tem a resposta com o Neto, flutuando pelo lado direito. Ele bate pro gol sem muita precisão, né, Felipe? É, as finalizações, né, os melhores momentos... É, a gente percebe muitos ameaços, né, como a gente fala, mas nada muito concreto, a não ser as duas defesas do goleiro Diogo, uma na bola parada, justamente essa que eu estou falando, que é há um desvio, aliás, essa não teve o desvio, né, na verdade. E depois tivemos outro lance, até parecido com esse, né, onde há um desvio e aí acaba tornando a vida do goleiro Diogo um pouco mais difícil. O jogo, do ponto de vista técnico, não foi dos melhores, né? Equipes estão com um excesso de vontade, como a gente fala, e normalmente isso leva ao nervosismo, à falta de uma calma que vai fazer, obviamente, você trabalhar melhor essa bola. O time do CSA teve mais volume de jogo, conseguiu estar mais próximo, rondou mais a área adversária, mas na hora de finalizar, pecou bastante. O CSA não soube transformar em oportunidades o tempo, né, em que teve a posse de bola a seu favor. Do outro lado, o time do Penedense, quando teve a bola, meio que parecia que não sabia o que fazer com ela, né, Léo? Tava com linhas muito afundadas, muito baixas, e isso fazia que, obviamente, o time acabar na hora de construir tendo essa dificuldade. Então o time estava rifando muito a bola, não estava tendo aproximação. O meio campo do Penedense, que é o seu ponto forte, com o Buga, com o Bruno Tesouro, com o Darlison, com o Marcos Antônio, né, o Sorin também, jogadores extremamente técnicos quando tem a bola no chão, isso foi anulado. Muito pela marcação muito baixa, pela pressão que foi imposta pelo time do CSA de empurrar a defesa do Penedense muito para trás, e também pela afobação do time de tentar sair dessa pressão. Então, quando o time do Penedense tinha a bola, não conseguia trabalhar para sair com a posse de bola. O que acontecia era desfazer-se dessa posse. Então a gente viu muito chutão para frente, muita tentativa de ligação direta, e isso obviamente prejudicou o sistema de jogo do técnico do time do técnico Jaelson Marcelino. Então vimos um CSA com dificuldade de finalizar e de acertar o último passe, e o Penedense teve uma dificuldade de segurar a bola, de manter, né, o ritmo,
de manter essa posse para fazer com que o ritmo de jogo pudesse ser um pouco mais, ter o pêndulo dessa posse de bola um pouco mais ao seu favor, e obviamente teve essa dificuldade. Então a gente espera que nesse segundo tempo, com a volta, com a conversa entre os jogadores e os seus treinadores, esse tipo de erro possa ser sanado. Tanto do time do Penedense para tentar segurar um pouco mais a bola, reter a bola a seu favor e, consequentemente, conseguir construir com um pouco mais de tranquilidade, tanto para o time do CSA, que teve muito perto da zona de finalização, que é muito próximo da área, quando a gente chama essa zona, essa área de finalização, e o time não soube aproveitar. Teve até espaço, a defesa do Penedense em alguns momentos esteve aberta. O CSA, por grande parte desse primeiro tempo, teve jogadores como o Juninho Valora e o Gustavo Xuxa que não souberam aproveitar essa defesa aberta. Então, espera-se que esse defeito, vamos dizer assim, seja corrigido na volta para o segundo tempo, Léo. E a audiência muito alta, como sempre. Daqui a pouco a gente manda um abraço para a audiência. Bom, muito bacana. E começando, Felipe, né? Falando, você falou dessa movimentação do CSA, do Penedense, atacando, defendendo. A gente sentiu falta de alguns nomes se destacarem mais, né? Mas esperamos que tenhamos um segundo tempo muito melhor. A gente trouxe para vocês os melhores momentos aqui com o show de imagens na tela da FAF TV e da IT TV Plus, um novo jeito de ver TV. São séries e filmes de montão para você. Faça como eu, como o Felipe e toda a nossa galera que já tem o IT TV Plus. É muito bom. Muito conteúdo de montão para você curtir com toda a galera. Nosso PL também, que gosta muito de série, né? Nas horas vagas, está ali assistindo. Ele acompanha a TV Plus. Felipe, começando aqui no nosso show de intervalo, mandando um abraço para a galera. Quero mandar aqui abraço para o Valdemir Soares e o Wellington Soares, que está acompanhando a gente. Manda um abraço para o Mariano, para o Emerson Caio, para o Cris, para o Denison. Inclusive, hoje tivemos rodada do Campeonato Alagoano Sub-17, que a galera curte aqui também na tela da FAF TV. E o Centro Esportivo Muriciense venceu lá em Murici, no José Gomes da Costa, estado do Murici, por 2-1 o Azurra, e pontuou mais 3 pontos em casa, vitória importante. Então tem muita gente mandando mensagem aqui, Felipe. Também o nosso amigo Rony, o GG, está acompanhando a gente lá diretamente da Rádio Recantos, transmitindo a nossa transmissão aqui da FAF TV. Um grande abraço para os nossos amigos espalhados pelo Brasil inteiro, ligadaço na tela da FAF TV. Sem dúvida, é muita gente, né? Como eu te disse, durante o primeiro tempo chegamos a 36 mil aparelhos conectados, muita gente, e daqui a pouco, quando começar o segundo tempo, a gente tem outra rodada de abraço para o pessoal que está nos acompanhando, Léo. Bom, a gente já vê ali na beira do gramado o CSA dando as caras, daqui a pouquinho o Penedense também, e vamos saber assim quem será o campeão dessa Copa Alagoas Starbet FC 2024. Foram grandes jogos, Felipe. Vários momentos que a gente tivemos a oportunidade de estar junto em transmissão. Mandando aqui um abraço para o Henrique Pereira, para o Luciano Barbosa, ao Walter Santos, ao Robson, aos nossos companheiros que passaram por aqui, né? O Rafael Brito, né? Nosso querido Afim, estava ligado com a gente aqui. Que inclusive está ligado conosco também, o Rafa Brito. E mandando um abraço aqui para dois Deraldos, né? O Deraldo Lins, pai, que é coronel. E o Deraldo Lins Filho, o Dedé Gol, joga muito, joga muito, inclusive, que está nos acompanhando aqui, Léo, na nossa transmissão, Léo. O PL tá chamando ali da beira do gramado. Vai você, PL. Tu tá me ouvindo bem, né? Agora sim, voltou pra mim aqui. Queria mandar um abraço também pro nosso GG, né? Nosso Gerson Barros, ele que é cinegrafista também aqui da FAF TV. Tem mudança, viu? Mudança número 14, entrando, saindo 9. O 14, vou dizer agora para vocês, 14 é justamente o Vitor Alagoano, e saindo 9 o Neto, e também entrando 18 e saindo o Marcos Antônio, 8 saindo, entrando o Didinho com a camisa 18, duas mudanças no time do Jaelso. O CSA é o mesmo do primeiro tempo. O Jaelso trazendo aí o Alagoano, né, que é um atacante, o centroavante ali, o Vitor Alagoano, que é um velho conhecido também do futebol de Alagoas. Tudo pronto por aqui, vai rolar a bola no segundo tempo aqui na tela da FAF TV. Rola a bola para você ligado com a gente de todo o Brasil. É a grande final da Copa Alagoas Starbet FC ao vivo aqui na FAF TV. De cabeça o Wellington. Essa bola vai ficando de graça ali com o Didinho, ele preferiu ficar com o arremesso lateral. Duas mudanças que o PL confirmou pra gente.
E daqui a pouquinho a gente fala mais, né, Felipe? E daqui a pouquinho o Felipe fala pra gente dessas duas alterações. E na dividida vai ficando ali com o Eric. Ele domina até a aproximação do Tesouro. Joga mais atrás com o Eduardo Biasos. Ele movimenta com o Wellington. Boa bola. Está girando com o Almir Luan. O CSA atacando nesse primeiro tempo. Provavelmente o Denis vai parar a partida, porque está um fumaceiro danado ali, hein? Daquele lado esquerdo ali está complicado. E essa fumaça, né, desse sinalizador tem um cheiro estranho, né, Felipe? E complica demais para a respiração dos jogadores. Movimento CSA, bola no meio. Acelera o azulão. Começa mais uma vez com o Eduardo Biasos. Boa bola, sai girando com o Almir. De pé em pé o azulão. Chegando até o Matheus. Lucas Marques, que estava dominando, está fugindo dele. E aumenta o volume agora a torcida do Penedense. Não estou vendo a bola, velho. Para você que está em casa acompanhando, tem os sinalizadores aqui no Alfredo Lee. E complica demais a visibilidade, né? A nossa equipe está tentando ao máximo levar para vocês aí de casa a melhor qualidade. Toque de cabeça, faça ali a defesa com o Cauã. Tá viva ainda essa bola lá no alto. Vem na dividida o Vitor Alagoano. No pé de ganho ali na marcação. Era o Pedro Fafela, ele joga pra frente. Vai ficando de graça com o azulão. CSA começando o segundo tempo. Como foi o primeiro tempo? Vai tendo mais posse de bola. E vai pressionando o Penedense no seu campo de defesa. Wellington Carvalho. A gente destacou pra você durante o intervalo essa movimentação, essa posse de bola do CSA. Porque se não tem a bola, cansa menos. É, quem corre atrás da bola, cansa mais. O Xuxé se complicando, ele recupera essa bola. Eduardo vai pressionando ali o Buga. Joga na frente. Passou pelo Cauã. Vai ficar de graça mais uma vez com o CSA. Agora sim a fumaça está indo embora. Vai melhorando a visibilidade. E agora o Milan, hein? Que é isso, Felipe? Léo, explicando um pouco, né? Essas alterações do técnico Jaelson Marcelino. O Vitor Alagoano é centroavante, entrou no lugar de um outro centroavante que estava amarelado e não conseguiu jogar no primeiro tempo. A grande mudança é a saída do Marcos Antônio para a entrada do Didinho, que é um jogador de contra-ataque, de velocidade e batedor de pênalti também. Então pode ser uma estratégia do técnico Jaelson Marcelino, entendendo que o time vai ter menos a bola, vai precisar, né, de uma saída de bola mais rápida, de um contra-ataque mais rápido. E quem sabe, já pensando na disputa por pênaltis, caso o jogo termine empatado. É um jogo complicado, jogo decisivo aqui no Alfredo Lee. CSA joga fora de casa, o Penedense jogando seus domínios. É um jogo complicado para você curtir com a gente, de decisão, né? É aquele jogo que é decidido no detalhe. Tá ali com o Almir. Pedro Favela, Eduardo Xuxa. Tenta fazer a inversão lá na esquerda, recupera o Didinho na habilidade. Didinho que viveu um grande momento com essa camisa do Penedense no acesso, né, para a primeira divisão do Campeonato Alagoano. E não conseguiu repetir nessa temporada. Tesouro vem para cima. Para cima do Marlon, sai da falta. Olha o Buga, acelera. Tesouro mais uma vez domina. Mais atrás. Vai trabalhando com o Sorin. Darly. É ali que ele cria, é ali que ele flutua muito o Darly. Nessa posição aí o Darly complica demais, que tem muita habilidade, camisa 10. Foi assim durante todo o Campeonato Alagoano, na Copa Alagoas, ajudando demais esse setor de meio campo. E agora aumenta o volume, os torcedores do Penedense querendo e gostando dessa troca de passe. Forçou demais o passe agora para o Lucas Guedes. Eric vem na segurança, ele domina. Está jogando curtinho ali com o Eduardo. CSA não sai rifando essa bola, sem qualidade, hein? Muito interessante essa posse de bola. Falta agora do Sorin para cima do Gustavo Xuxa. Ô, Léo. Pele. Todo mundo falando, né, dessa temporada do Penedense, a conquista da vaga da Série D, a chegada aqui na final da Copa Alagoas e falando também de como foi preparado fisicamente essa equipe. Você vê, segundo tempo, a rapaziada correndo bastante, né, o Buga, o camisa número 2 também, o Lucas Guedes, que entrou nessa agora, né, a recuperação dos atletas, e tudo se fez também no início com o Rodrigo Albuquerque, né? O preparador que foi embora para Juazeirense, inclusive parece que ele não renovou lá e pretende voltar para o futebol de Alagoas. Está no mercado aí esse grande preparador físico, o Rodrigo Albuquerque, que preparou essa equipe junto com toda a comissão técnica do Penedense, Jaelson, e todos de parabéns aqui em Penedo. A faça de cabeça ali,
vai sobrando com o Buga. Ele toca de cabeça, vai daí, bateu pro gol! Meu Deus do céu, que defesa do Diogo! Um pombo sem asa de fora da área! Que chute! No detalhe pra você, voou o Diogo pra defesa! Que pancada de fora da área pra operar um milagre, o Diogo! Você vai ver no detalhe, que chute! Foi buscar essa bola, o Diogo! Defesa importante. E o PL falava desse bom trabalho do preparador físico que foi embora do Penedense. E ficou o Túlio Xavier, né? Vem fazendo um trabalho impecável, um trabalho gigante. Ele que trabalhava no CRB nas categorias de base e foi contratado para o lugar, né, do preparador físico que foi para Juazeirense. Continuando o CSA no ataque, Xuxa, levantamento na segunda trava, olha o Wellington de cabeça, vem atacando o Lucas, essa bola tá viva ainda, teve um desvio ali, olha o Cauã afastando, já tá marcado o impedimento, Felipe, e segue o jogo, hein? Vantagem ali, o árbitro Denis Ribeiro Serafim, fez o domínio Lucas Guedes, mais atrás com o Sorin, ele domina, cria falta ali, o Christian, não gostou nada disso do Eduardo Biasos, hein? Tesouro, joga mais atrás ali com o zagueiro Léo. Léo fazendo parte daço também, ajudando demais ali na marcação. Muito firme, seguro, camisa 4. Tenta o passe longo mais uma vez, reclama ali o Dali, porque não queria esse passe ali do Pedrinho, não. Queria bola mais curtinha. Deu vantagem. Olha o CSA subindo. Quem sabe agora? Bola na área. Chega, Léo. Fez a leitura certinha. Sai jogando com o Didinho. Acelera pra cima do Pedro Favela. Olha o Didinho. É assim que ele gosta de jogar. Solto. Que bola do Didinho. Olha o Dali. Por elevação. Vitor Lagoano. De cara. Quem sabe? Pra fazer o Penedense. Olha o gol! Pra fora! Que chance perdeu o Vitor Lagoano. De cara, Vitor Lagoano, tirou do goleirão Yuri, bateu pro gol, pra fora o Vitor Lagoano, Felipe. Muito difícil você comentar como um jogador centroavante, que deveria ter o faro do gol, consegue perder um gol desse. Um gol que pode significar, que poderia significar, aliás, o título para a equipe do Penedense. O Vitor Lagoano fez tudo certo na hora de tirar o 10, ele acaba tirando um zero na finalização e com o gol vazio, ele mesmo assim consegue errar. É muito difícil até expressar o sentimento do torcedor do Penedense que foi do céu ao inferno com a perda desse gol, Léo. Que chance perdida, o jogo é bom, melhora o Penedense, vem um Dali, descendo, tem um jogador do CSA caído, queria falta, a sobra ainda com o Pedro Favela, tá caído o Dali, tá caído lá na frente o Marquinhos, é não, e segue o jogo, é o que diz o Denis, tô na dívida ali o Buga, que chance perdeu o Vitor Lagoano, hein, Dali o Emerson, caiu ao Cris, faria fácil, Felipe. Agora, para além do gol, Léo, você percebeu o quanto estava aberta a defesa do CSA. O contra-ataque foi muito bem encaixado e o passe para o Vitor Lagoano muito bem executado. E aí só faltou para tirar o 10 o próprio Vitor Lagoano ter colocado a bola para dentro. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefício. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azulbenefícios.com.br e garanta já o seu. Tá jogando ali curtinho o Cauã. Que chance perdeu o Vitor Lagoano. Os torcedores do Penedense, foi a loucura. E não acreditou, ficou com o coração gelado ali os torcedores do Penedense. Sorin voou até a candeleira ali do Sorin. Vitor Lagoano na disputa, vem o pé de ganha. Recupera o Wellington na dividida, falta pra cima. Sei não, hein? Puxa daqui, puxa dali. Sobra um braço daqui, outro ali. Ô Felipe. Virou MMA, meus amigos. Eral! Você vê que houve um destempero, né, do Eduardo Biasos e do Buga. Né? O que poderia ter sido um lance de disputa, acabou cada um deixando o pé, mostrando as travas da chuteira, mesmo que de modo de ameaça. Não pegou, mas ameaçou e poderia, logicamente, criar uma situação de destempero e levar isso também para os outros jogadores no campo. O nosso amigo Alberto Oliveira diria, vai você, Pedro, daqui a pouco eu completo. Só confirmando aí, Buga com a 7, né? E o Eduardo Biado se estranharam e o Denis aplicou o cartão amarelo para os dois. Tá aí, os dois cartões amarelos confirmados pelo PL. Bom,
O meu querido Alberto Oliveira, que tá ligado com a gente, diria isso aí, Léo Raik. É o famoso Iha. Para outros iria, Renal, it's time. Senhoras e senhores, prepare. Ladies and gentlemen, Felipe. Que trocação ali, jogadores do PND CSA. Mas tá tudo resolvido, cartãozinho para cada um, segue o jogo. Experiente Denis Ribeiro Serafim aplicou o cartão amarelo. Mandar um abraço aqui também para o Márcio, Marcel Claudino, ao Vitor também que está com a gente, Carlos Vitor acompanhando a grande transmissão, Genilson, a Jéssica, toda essa galera aí, os nossos amigos, estão sempre ligados aqui na tela da FAP TV. Jogo bastante movimentado aqui no Alfredo Lee. É a final da Copa Alagoas que você curte com o show de imagens. Cada detalhe, você não perde nada aqui com o show de imagens. Vou dar um grande abraço para o Batu, para o Gerson que está lá levando para você toda essa emoção também com o show de imagens. Tá na bola parada ele, Gustavo Xuxa. Levantamento, vem curtinha. Tem um toque de cabeça, tá na área. Sai do gol, Diogo, afasta mal. Olha o Pedro de cabeça. Vem na disputa ali o Buga, que tá voando, tá jogando demais o Buga. De cabeça o Xuxa. Olha o Azulão no ataque. Toque de cabeça, olha o CSA pra fazer pra fora! Inacreditável a chance do Wellington Carvalho! Não é a dele finalizar, Felipe! Mas tá aí na tela! A chance que teve no toque do Almi, a defesa do Penedense parou e como elemento surpreso, o Wellington Carvalho tava ali pra finalizar e mandou muito mal essa daí, Felipe. É, o toque dele, o toque do Wellington Carvalho, que agora é o novo capitão do CSA após a saída do Juninho Valora, foi um pouquinho a mais da conta, né? Até a intenção dele foi muito inteligente. Conseguiu dar um toque para encobrir o goleiro Diogo, mas talvez eu acho que estava muito próximo da trave. Talvez deveria ser um toque mais pelo chão, né? Um toque mais rasteiro para surpreender o goleiro. E aí eu acho que faltou um pouquinho menos de força. E aí o cacuete, né, de atacante, que obviamente o Wellington Carvalho não tem, Léo. Eu gostei da palavra cacuete, Felipe. Gustavo Xuxa, atento domínio, vem na dividida com o Buga, que já tem cartão amarelo Buga, hein? Ô, Léo. Fica atento ali, PL. Só aproveitar aqui também, porque são muitas pessoas assistindo, né? Sérgio Lúcio lá em Arapiraca, Fabião lá da Gazeta vendo tudo também. O Lucas, pai do Mateuzinho e o Adriano estão num barzinho lá em Maceió assistindo o nosso jogo. Nosso Binho e também o Oswaldo Júnior, delegado da Federação Alagoana de Futebol e também diretor lá do STJD, né? Secretário-geral do do TJD Alagoas, na verdade, meu amigo Oswaldo Júnior. Um abraço para toda essa rapaziada que está curtindo esta grande final da Copa Alagoas. Exatamente, Pedro. O Kaká também está acompanhando a gente. É muita gente mandando mensagem, Felipe. O nosso Berãozinho também que está em casa, no conforto. O Abinedi Farias, que agora está gostando de rugby. Novo esporte que ele está admirando, o nosso querido Abinedi. Concordo com ele, um bom esporte também. Muito bom, Felipe. De cabeça ali o Léo. Vai ficando de graça. Tem o jogador do CSA caído. Agora sim o Denis vai parar. O choque de cabeça sempre preocupante, né, Felipe? Vamos recuperar a imagem para você do Pedro Favela. Nessa dividida aí, tá caído, sentindo um problema ali na cabeça. Mas, Felipe, é um primeiro tempo. É um primeiro tempo que... Tá aí o Pedro Favela no lance, né? Com o Darle ali. Um encontrão, na verdade, né? Um lance normal, Felipe. É, lance normal de jogo, acabou o Pedro Favela levando a pior. Pedro Favela que inclusive foi o responsável pela abertura dos lances mais plásticos do jogo, com um chute, né, bem defendido inclusive pelo goleiro Diogo. Depois tivemos o gol perdido inacreditável do Vitor Alagoano e depois o lance do Wellington Carvalho. Portanto, Pedro Favela colocando emoção no jogo. Se no primeiro tempo foi um pouco mais disputado na base da vontade, nesse segundo tempo a gente está vendo um pouco mais de técnica, um pouco mais da qualidade dessas duas equipes que brilhantemente chegaram à final da Copa Alagoas, Léo. É um CSA que vai contratar, vai se reforçar, né, esse elenco aí, rechear mais, tem alguns nomes interessantes, como o Juninho Valora, tem o próprio Wellington Carvalho, tem o Thiago Marques também, que ainda não fez muito nesse jogo, mas vai contratar para o Campeonato Brasileiro da Série C a equipe do Azulão. Jogou na área, chega o Léo na marcação ali, preciso no lance, fez a leitura, mandou para longe, de peito ali ao Miluan. Tá ele recuperado, a fera, Pedro Favela domina mais atrás com Eduardo Biasos. O CSA que desde o início do jogo vem com essa formação, com três zagueiros, e que passe agora, show Eduardo, hein? Eu que não acreditou na jogada. Tá o velho ossista Didinho, ele vai pra cima, do jeito que ele gosta, Didinho. E falta nele.
O Didinho é isso aí, né, Felipe? Quando ele pega, ele bota na frente, não quer saber não, se arrastando. Tem muita velocidade o Didinho, atacante do Penedense. Chegou na recuperação ali o Lucas Marques, fazendo a falta para cima do Didinho, que é um velocista, corre demais. Trabalhou com o Jaelson do Zumbi, trabalhou com o Jaelson do Cruzeiro. E tá aí o Didinho, tendo mais uma oportunidade com o Jaelson Marcelinho. Sorin está trabalhando curtinho ali com o Darly. Olha o camisa 10, o Darly fez o passe. Tentou fazer a barreira ali na frente, como um pivô, o Didinho. Sai no chutão ali, o CSA ficar de graça. Recupera mais uma vez, tem um Buga. Fez o passe por dentro, Tesouro, que bolão pro Buga. Ele pega bem de fora da área. Tentou o passe com o Vitor. Deu que não acreditou, Thiago Marques. Vai chegando o Marquinhos. Marquinhos que não apareceu também muito no jogo, né? Tá um pouquinho sumido ali o camisa 11. Um jogador muito arisco, muito liso o camisa 11 do CSA. Ô, Léo, você falou do Thiago Marques, né, que ainda não apareceu, mas ele é o artilheiro isolado da competição, tem 7 gols. O segundo é o Ibson, do CSE, com 5, e do Bruno, né, o Bruno Tesouro, do Penedense, com 3. Os três artilheiros desta competição, o Thiago Marques isolado, com 7 gols. Chega na dividida ali o Buga, Marquinhos domina, marcação pesada para cima dele. Tava atento ali no lance. O Denis Ribeiro Serafim pegando a falta para cima do camisa 11 do CSA. Vamos chegando a 17 minutos do segundo tempo. O primeiro jogo foi 1-1 no estádio Repelé. Se permanecer assim, Felipe, teremos pênaltis. E a gente tem percebido, Léo, uma situação inversa, um pouco inversa daquilo que aconteceu no primeiro tempo. Nos últimos 5 minutos era a defesa do CSA que estava num bloco mais baixo e o Penedense apertando. Olha a inversão para o Eric, a bola fugiu um pouquinho dele, não conseguiu fazer o domínio. É apenas tiro de meta, Felipe. Como o Felipe destacou aí, os blocos do CSA no primeiro tempo foram lá em cima, né, pressionando a saída de bola do Penedense. E para o segundo tempo já volta com uma característica diferente ali, o ataque do CSA junto ao meio campo. O Bruno Tesouro caindo agora no lado direito, o Darlison pelo meio. E fechando a linha de ataque, o Didinho pela esquerda. E o Vitor Alagoano como centroavante, a referência, que perdeu uma chance incrível, o Vitor Alagoano. Na hora de tirar um 10, ele falhou ali na finalização. E para disputa, o Thiago Marques. Melhor para o zagueiro, o Cauã. O Cauã que pode jogar de zagueiro, joga de volante também. Jogador que tem muita confiança aí do Gelson Marcelino, substituindo o Ramos também, que fez uma temporada incrível com a camisa do Penedense. Né? Um jogador que dá muita segurança ali na defesa e está de fora desse jogo de hoje. Pedro Favela, bola na fogueira. Está saindo do gol ali o Yuri. Olha o chutão do Yuri, hein? Cadê a bola, o torcedor de ligado? Agora sim ela aparece e o Buga dá um chutão. Arremesso lateral para o CSA, que vai ser cobrado pelo lateral, Eric. Opção com o Marlon, domina, está do lado dele, Bruno Tesouro deu espaço. Olha o Marlon, traz pelo meio, vai trabalhando ali o camisa 5, Pedro Favela, entrou bem, hein? Camisa 15, Pedro Favela, Almi Luan, vai atacando o azulão, bola na ponta direita, vem para o X1, para cima. É o Didinho na marcação, arremesso lateral, e o Didinho vai reclamar lá com o Maxwell Rocha, hein? Das características do Didinho, né? Um cara muito pilhado em campo, é um cara que luta por todas as bolas, Didinho. Não tem bola perdida pra ele, não. Fez a inversão agora o Pedro Favela, domina. Aí ele complica, tem muita habilidade, camisa 11. Olha ele. Atacando o CSI, a bola na área, vai passando. Olha o toque pra fazer, tá viva. Afasta o Didinho. Vem o Eric na dividida. Buga. Ganhou para o Penedense. Chega na disputa, é o Xuxa. Que é isso, meus amigos. É decisão. É a final aqui no Alfredo Lee. Não tem bola perdida para nenhum dos lados, hein? E agora foi no limite ali o Bruno Tesouro. Você vai curtir com a gente o detalhe aí. Tá na marcação e o Buga chegou ali limpo por baixo da bola. Teve um leve desvio. Arremesso lateral para o Penedense. Felipe, tá aquele jogo com aquela cara, com aquele clima. De detalhe a decisão dessa grande final. Recuperamos aquele lance na área. Pegou mascada a finalização ali o Gustavo Xuxa, mas o Didinho estava bem no lance, pegou ajudando mal, a marcação, né? Pegou muito mal, Felipe. Pegou mal, acabou pegando mal o Gustavo Xuxa. Ele tem qualidade, mas pegou muito mal. O jogo cresce em emoção e tecnicamente o jogo também é melhor. Principalmente o time do Penedense elevou muito o nível de jogo, mais organizado, imprimindo ao CSA
precisar, né? O CSA agora precisa tomar muito mais cuidado com o contra-ataque e com a construção do time de Penedo, Léo. Hermes lateral para o CSA e no sábado tem a decisão do Campeonato Alagoano. CRB e Asa no estádio Repelé. Expectativa de um grande público. Primeiro jogo, CRB venceu o Asa lá no Coraci da Mata Fonseca por 1-0. Gol do Anselmo Ramon, que vive um grande momento com a camisa do CRB. E você vai curtir aqui na tela da FAF TV. Ô, Léo. Pra você, pé ali. Aproveitando, né, que você falou da grande final de sábado, a federação ontem à tarde, lá na sua sede, já sorteou também os mandos de campo da seletiva, né? O terceiro colocado é o CSE do campeonato alagoano, portanto tem direito de disputar essa seletiva da Copa do Brasil para representar Alagoas, o futebol de Alagoas no ano que vem, com o vencedor de hoje aqui. Sai aqui o campeão que vai jogar com o CSE. E o primeiro jogo já é no próximo domingo. O primeiro jogo vai ser no Alfredo Lee às 17 horas. Olha aí, Juca Sampaio, me desculpa. No Juca Sampaio. Vai Palmeiras dos Índios, espera. O Alberto Lima está do meu lado aqui e disse Juca Sampaio. Eu disse é mesmo, me confundi porque eu estou no Alfredo Lee. Primeiro jogo, mando de campo do CSE. E o segundo jogo, ou aqui no Alfredo Lee, aí sim no Alfredo Lee, caso o Penedense seja campeão, ou no estádio Rei Pelé, caso o CSA levante a taça da Copa Alagoas. Bom, tá a informação. Grande Alberto Lima e o nosso sabe que está aí do lado do PL. Nossos parceiros e amigos acompanhando aqui essa grande final. Tem falta para o Azulão. É o Gustavo Xuxa na bola parada. Ele bateu para o gol. Meu Deus! Golaço! Gol! Do CSA! Bola sai do chão. E saqueia o Azulão. Que chute! Que pintura! Joga a luva, Diogo! Que pancada do Gustavo Xuxa! 1-0 CSA no Alfredo Lee. Que chutaço do Xuxa, Felipe! Um golaço. É difícil você bater daquela altura. A bola foi, de fato, na gaveta. A gente percebe. Olha onde a bola vai, Léo. É muito difícil para o goleiro pegar. Tanto é que o Diogo nem ousou, né, sair do chão para tentar pular e pegar a bola. A bola teve uma precisão fantástica. Não só a precisão, mas aliada à força. A batida foi praticamente perfeita. Praticamente não. É preciso reconhecer a perfeição de um especialista. E o Gustavo Xuxa bateu perfeitamente. Novamente, vale o replay. A força que ele põe, a precisão também no ângulo, sem chance para o Diogo, sem chance para qualquer goleiro. A pancada, o pombo sem asa, como a gente fala, e o Gustavo Xuxa põe números na final, colocando o CSA parcialmente à frente no placar de hoje, Léo. Ô, Léo. Que chute do Gustavo Xuxa pra você, PLI! Primeiro gol dele, do Gustavo Xuxa, ele que veio pra essa temporada jogar no CSA, depois de ter passado no Botafogo de Ribeirão Preto em 2023. E na verdade o Xuxa formou-se, a sua formação no futebol foi no Juventude lá de Caxias do Sul. Tá aí o primeiro gol da partida, o primeiro gol dele na competição Copa Alagoas 2024 Starbet. Joga na área essa bola, Gustavo vai passando essa bola pelo Vitor Alagoano, vem na dividida, Thiago Marques, a torcida do CSA faz a festa, vai incendiando Alfredo Lee, a do Penedense também responde, Sorim, Vitor Alagoano, a bola pune, meus amigos, a bola pune, a chance que perdeu o Vitor Alagoano, Felipe, tá aí, água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. E logo o Gustavo Xuxa, Felipe. E logo o Gustavo Xuxa, que bate muito bem, uma falta frontal. E ele bate, é preciso enaltecer sempre a precisão e a qualidade com que ele põe a finalização para abrir o placar. E o Penedense, nesse momento, Léo, precisa de ser muito resiliente, né? Precisa colocar a bola no chão, calma. É o que precisa para imprimir o futebol que sempre fez, que sempre praticou aqui no Alfredo Lee. E para isso precisa de tranquilidade e bola no chão. Não adianta perder a cabeça, porque precisa enfrentar o adversário e agora o relógio, Léo. É um problemão aqui para o time do Penedense, Alfredo Lee.
a torcida sente, alguns torcedores ainda tentam, né, incentivar a equipe dentro de campo, mas que chute de rara felicidade ali do Gustavo Xuxa. Maceió deve estar uma loucura, né, com essa vitória do CSA e se tornando campeão da Copa Alagoas. E daqui a pouco tem mudança no Penedense, é isso aí, PL? É verdade, daqui a pouco a gente confirma aqui, vai entrar Palhinha com a camisa 21 e tem um outro jogador também chegando por ali. Deixa eu ver, já subiu a placa aqui pro Palhinha? É, não deu. Foi camisa 6. Sorim, PL. Mas vai subir já, camisa já, porque 5. Não foi autorizado. Pressiona mais uma vez o Pedro Favela na dividida. Ali com o Cauã, tá caído o Pedro Favela. Darley vem na dividida. Chutão ali do Eric. Continua a caída ali o volante do CSA. E agora o Denis vai parar esse lance aí. Mas Felipe, aquele chute lá do Vitor Alagoano, que ele perde aquela finalização, deu pra sentir, né, na fisionomia do jogador, que poderia ter feito melhor. É, mas pecou demais o Vitor Alagoano naquela finalização. E o PL agora vai confirmar pra gente as alterações aí do Jailson Marcelinho. É, a primeira foi Sorim que deixou o campo com a 5 e o 21, Palhinha, vai entrar. Aí eu tô vendo ali que o Darlison saiu com a 10 e, se eu não estiver enganado, é o Wallace com a 17. E agora vai... a bola tá rolando. Entrou. Pois é, demora deu agora pra entender tudo aí? Deu pra ver sim, PL. O Wallace com a 17 entrou no lugar do Darlison. Olha o Vitor Alagoano no ataque, recupera a defesa do CSA. Tenta acelerar mais uma vez pro Marquinhos. A torcida do Penedense tenta incendiar. E olha que festa linda da torcida do CSA, fazendo a festa fora de casa. Vai se tornando campeão com esse resultado aí. Vitória importante, momentânea do Azulão. Tá em campo o experiente Palhinha. O Palhinha que jogou muito com a camisa do Coruripe. Jogou pelo Zumbi e tá aí, né, com a camisa do Penedense. Tá em campo o Palhinha. Bola com o Didinho. Mais uma vez lá atrás com o Léo. Vai movimentando o Penedense. Vai trabalhando de pé em pé. Com o primeiro tempo do Penedense, que tentou sempre aquela bola longa, que não funcionou, né? E agora vai tentando ditar o ritmo. Tem um Buga ali bem recuado lá atrás, entre os dois zagueiros. Vai trabalhando o Buga. Bola na frente. Vem o Penedense tentando buscar um empate. Joga em casa com o apoio da sua torcida. Com o Alfredo Lilotado. Com o apoio da sua torcida aqui em Penedo. É, Penedo, cidade histórica, no clube histórico do Penedense. Tem uma camisa muito pesada também o Penedense. Duas equipes incríveis duelando nessa grande final da Copa Alagoas. Não passe para ninguém, vai ficar de graça ali com o Yuri Senna. Mas foi assim no primeiro tempo. E tem sido no segundo tempo essa bola longa do Penedense, que não chega em qualidade para os atacantes e facilita muito ali para a defesa do CSA. E agora tenta aumentar o cor e o volume aqui do Alfredo Lee, a torcida do Penedense, para tentar levar, né, esse clima de apoio lá para dentro do grama. O Wallace, ele domina, toca curtinho ali com o Palhinha. Palhinha que tem muita qualidade com a bola no pé, fez o passo, boa bola no peito da grama. Tesouro, saiu fácil ali do Xuxa. Olha o Penedense, abre essa bola na esquerda com o Didinho. Devolve mais uma vez pro Bruno Tesouro. Xuxa na recomposição. Palhinha por dentro, tem muita habilidade, camisa 21. Ele recomeça mais atrás, vai organizando o meio campo. Buga, devolve mais uma vez. Olha o Penedense, vai trabalhando. Passe na frente pro Vitor Alagoano, chega ali. O Wellington Carvalho tá caído, querendo a falta. Já tá de pé ali o zagueiro do CSA. É curioso, né? O zagueiro jogar com a camisa 7, né? E o Wellington Carvalho do CSA joga com a 7 do Azulão. Passa pro Vitor, a bola deu nele. Dá nele, bola! Sobrou ainda com o Penedense, bola na ponta. Pedrinho! Aí não dá, Pedrinho. O que é que eu vou dizer disso aí, Felipe? O Pedrinho teve a chance de alçar essa bola na área, isolou legal o camisa 6 ali do Penedense, Felipe. E ele tem bastante qualidade, né? É um lance que não é da categoria, né? Não é condizente com a categoria do Pedrinho, que joga muita bola. Mas hoje, assim como muitos jogadores desse time do Penedense, não está com o pé ajustado. Alguns lances muito equivocados, né? E mais esse que foi visto por nós, né, agora há pouco. CSA muda. Sai o Gustavo Xuxa com a 10, entra Alisson com a 14. Tá saindo o Xuxa, que correu demais o primeiro tempo. Daqui a pouquinho o Felipe fala essa mudança aí do técnico Cristian de Souza. Com o Azul você tem médico online 24 horas. Sorteio de 50 mil todo mês. Descontos e cashback em milhares de estabelecimentos. E muito mais vantagens. Acesse azubenefícios.com.br e peça já o seu. Mudou o CSA, Felipe. Saiu o Gustavo Xuxa, autor de um golaço. E entrou o camisa 14 no Azulão.
É, chegando aos 30 minutos, né, do segundo tempo, já é aquela zona de tentar, né, o horário, né, vamos dizer assim, para você tentar segurar o resultado que você faz, que você tenha vantagem. E aí ele colocou o Alisson, que é um jogador que joga como um cabeça de área, um volante, muito mais marcador, para tentar fechar, né, esses espaços deixados pela equipe do CSA, já que o time do Penedense tem tido mais a bola nesse segundo tempo. Estava tentando fazer o levantamento, Lucas chegou bem na recomposição ali, o Marquinhos ajudando muito na defesa. Buga espera muito o Gelson desse camisa 7, fez o passe para ninguém, recupera o Marquinhos, se acelerar complica, bola com o Thiago Marques, ele acelera, vem na marcação, Thiago, dois para cima dele, queria falta, manda seguir o lance ali o Denis, e vai loucura ali o Christian de Souza, que queria a falta ali para cima do seu atacante, mandou seguir o lance, o Wallace. Como destacou pra gente o Felipe Lima, o Alisson, camisa 14, que acabou de entrar, um jogador que vai fazer mais um homem de meio campo ali na contenção, ajudar mais na marcação ali o Pedro Favela. E para dar mais liberdade na frente ao Marquinhos e o Thiago Marques. Buga girando essa bola até o Léo, que fez um partidaço, camisa 4. Tá ele com a bola, girando até o Pedrinho. Movimento de Dinho, recebe o Palinha. Tem qualidade o Palinha na área para ele, pro Yuri. Fica de graça ali com o Yuri, goleiro do CSA. O Palinha nem chutou e nem fez o levantamento, Felipe. Talvez ele ficou ali no meio em dúvida, o camisa 21, Palinha. Errou um pouco na dose, né, Léo? A gente percebe que o passe do Palinha foi um pouco mais forte daquilo que era necessário para o Vitor Alagoano chegar. De cabeça ali no meio, o Palinha. Entrou bem o Palinha, hein? Na dividida, o Wellington Carvalho, cartão amarelo para ele, PL. É verdade, pegou firme ali o Palinha, né, que tá se debatendo todo. Camisa número 14, na verdade era o Vitor Alagoano, não o Palinha. Bola alçada na área agora, perigo pro Penedense, cartão amarelo para ele. Tá lá, o Wellington Carvalho, camisa 7. Tá o lance na tela para você, saiu todo atrapalhado ali, né, o zagueirão do CSA. Vai entrar o PH, camisa 19, viu? Mais um atacante. Vai subir a placa aqui, ó. Quem sai? Camisa número 2, Lucas Guedes. Vem pro tudo ou nada ali o Jaelson Marcelino. O agregado tá 2-1 aí para o CSA. E tem cobrança de falta com o Palinha. Ali no círculo central. Jogada ensaiada com o Buga, tem um chute o Buga. Ele prepara, jogada ensaiada, olha o tesouro. Chega na marcação, Eduardo Biasos. Ligadaço na marcação ali o Marquinhos. Olha o Palinha, bola na área, chega pra passar o Marlon. Vitor Alagoano, caprichou, chega na marcação. E tem um desvio, reclamação de pênalti ali. Pra cima do Denis e o Vitor Alagoano. Hein? Que chance teve o Vitor Alagoano. Incendeia o Penedense. A galera em Maceió ligado com a gente. O grupo com Camarote, Azulino, Betão, Caetano, Murilo. Todos ligados aqui na FAF TV. Um abração pra galera aí no grupo Camarote, Azulino. Ligadaço com a gente na FAF TV. Tem cobrança de escanteio. É o Palinha na bola parada, do jeito que ele gosta. Vem bola fechada na área. Afasta de cabeça ali o Wellington Carvalho. Tem sobra ainda. Bruno Tesouro com o Buga. Afasta ali a defesa do CSA. Vai ficando de graça com o Cauã. Ele na verdade era o Pedrinho que estava nessa bola. Ele prefere recuar até o Diogo. Fica com ele mais uma vez. O CSA se defende. Tá. O Penedense se lançou para o ataque total agora. Hein? Vai ser de arrepiar, Felipe. Vamos chegar mais 34 minutos desse segundo tempo. Aqui no Alfredo Lee. O CSA todo fechado se defendendo, porque está na frente do Penedense. Fez a proteção ali, o Eric queria falta, tenta o passe, sobra mais uma vez ali com o Penedense. Bruno Tesouro fez o passe por dentro, boa bola com o Cauã, caprichou no passe, bola na esquerda, fez o domínio, tenta jogar na área. Vitor Alagoano, é o PH que está nela, vai recuperar o PH. Já está marcado o impedimento aqui do Rondinelli dos Santos. Mais uma bola longa, Felipe, já estava marcado o impedimento. Esse foi o lance do Palinha, né? Recuperado, aquele dividido. Olha o Vitor Alagoano. Caprichou, tentou fazer o chute, chegou bem na dividida ali. Ele chutou com ali o lado do pé, né, Felipe? É, tava sem impulsão, né? Na hora da finalização, não conseguiu fazer a finalização a contento. Léo, mais de 39 mil aparelhos conectados na nossa transmissão. Audiência gigantesca.
Quem está conosco na transmissão é o Luan Diego Azulino, torcedor azulino, e também o cronista esportivo, grande narrador, inclusive, Tony Lima, que está nos acompanhando lá em Quebra-Angulo, aqui a nossa transmissão. Muita gente acompanhando aqui. Um grande abraço para todos vocês, torcedores. Estão acompanhando aí, apoiando o Penedense, apoiando o CSA, o Tílio do Camarão, o Thiago, tá ligado com a gente também. Acompanhando lá com a galera da TPC. Olá. Todo mundo ligado aqui na FAF TV. Mais duas mudanças no CSA, viu? Sai Marquinhos com a 11 e Eric com a 6. Entram o 21, o Marcinho, e o camisa 13, o Kevin. Anotou aí? Tudo certinho, pé ali. Beleza. Tem Marcinho e Kevin. São as substituições aí do CSA, do Christian de Souza. Vai melhorando, né, ali o gás do seu time, porque foi um jogo bastante corrido desde o início do primeiro tempo. O jogo decisivo é assim. E a bola não para, meus amigos. Agora está recebendo atendimento ali o Yuri Senna. Está caído ali o Yuri para um lado e para o outro, pé. Está ganhando tempo. Agora sim o Denis autoriza o departamento médico do CSA entrar em campo para receber atendimento. Enquanto isso, o tempo vai correndo, Felipe. Chegando a 37 minutos, muita gente mandando mensagem. A gente não tem como ler, né? Todos os comentários, todas as mensagens que a gente recebe aqui. É muitas mensagens, Felipe. Muita mensagem, muita gente mesmo. E mandar um abraço para todos estes mais de 39 mil pessoas que estão nos acompanhando. Se tem 39 mil aparelhos conectados, tem ali pelo menos o dobro de pessoas assistindo essa transmissão com a gente. Então a gente deixa o abraço, deixa sobretudo o agradecimento pelo prestígio e a honra, né, de estarmos em uma final e o torcedor alagoano vendo com esse show de imagens da FAF TV e da IT TV Plus. Transmissão que está brilhantada por essas 39, por esses 39 mil aparelhos conectados conosco até agora. Tenho certeza que esse número vai aumentar, Léo. Aproveitando, viu, Léo? Vou mandar um abraço aqui pro nosso Agapito Santana, né? Ele tá pedindo um abraço no zap dos Azulinos de Coruripe. Olha lá, ó. O Carlos Maurício também assistindo lá em Maria Farinha. E o nosso Robson Lessa, que é daqui de Penedo, lá na cidade do Porto. Lá já é 1h40 da manhã. Ele torcendo pelo jacaré dele, que tá perdendo por 1-0, Léo. É isso aí, vem o lance recuperado ali com o nosso diretor, né, o Arthur, trazendo aquele lance do Yuri Senna que estava caído. Não teve nada com ele, né? Já está recuperado ali o goleiro do CSA. Deu de uma grave lesão e já está recuperado. Trabalha o CSA no ataque, é bom. Na ponta direita, chega bem na marcação ali o Pedrinho. Chegamos a 38 minutos, o CSA vai vencendo com o golaço do Gustavo Schuss, hein? É final de jogo aqui no Alfredo Lee. Nesse momento a torcida do Penedense dá aquela esfriada natural, né, Felipe? Porque desde o início apoiando a equipe, então sente, né? Que a equipe não corresponde em campo, então fica difícil também para o torcedor que está acompanhando a gente, né? Arremesso lateral com o Lucas. Bola se perde ali. Marcado o impedimento, fica de graça. O lance seguinte, né? Que cobrado arremesso lateral, está participando do lance ali. Jogador do CSA. E bola rolando ali com o Buga. Vai trabalhando ali o camisa 7 do Penedense. O Buga, que foi bem discreto no jogo de hoje, não conseguiu ser aquele Buga que a gente está acostumado. Vem o torcedor do Penedense. Olha o Wallace, vem para o ataque, para cima do Kevin. Falta para cima dele. Tem uma grande chance. O Jaelson vai para cima ali do Rondinelli, reclamando de cartão, porque o ataque ali do Penedense era muito bom, Felipe. E vai ter a chance aí com o Palhinha, que é um excelente cobrador de falta, Felipe. Que tem a condição de colocar veneno, né? Ele que tem essa condição de colocar o veneno na batida de falta. Ali é muito difícil para mandar a bola direto, logicamente, mas o cruzamento deve vir com qualidade, porque o Palhinha tem essa característica. Tenho certeza que o Jaelson Marcelino, pensando nisso, colocou ele para jogar hoje. Ele que passou um período afastado, mas agora está de volta e é o do tipo de jogador que tem a condição de definir o jogo a favor da sua equipe. Olha o Palhinha na cobrança, olha o desvio e o Yuri Senna! Sensacional a defesa do goleiro do Azulão na cobrança de falta do Palhinha. E o Yuri Senna passa a mão, o CSA tem
nova cobrança. É o Palinha. Foi assim que o Palinha ficou conhecido. Com essa cobrança, com essa qualidade na batida. Tá concentrado com fé no pé. Palinha, levantamento, sai do gol, Yuri. Na bate e rebate, tá caído o goleiro. Olha o Yuri reclamando de muita dor. Olha o goleiro do CSA. A bola tá viva ainda. Vem bola na área do Azulão. Vai chegando. O Wellington Carvalho acelera com o Thiago Marques. O jogo não para, meus amigos. Tenta na falta. Leva vantagem. Tenta o passe na frente pro Mamacinho. Recupera o Didinho. Tá caído ali o goleiro. Tá levantando agora. Olha o Didinho, bola na área. Afasta o Almir Luan. Thiago Marques. E agora o Iri Sena desaba de vez, Felipe. Tá aí na tela pra você o lance. Olha o Palinha. No desvio de cabeça foi buscar essa bola. Olha o Iri Sena voando pra salvar o CSA. É emoção, meus amigos. É um show de imagens. Não para. No detalhe, Felipe. Todos os lances aqui na FAP TV é um show de imagem. É o futebol guerreiro de Alagoas, Felipe. É show de imagem, né? Os olhos da FAP TV e da IT TV Plus estão em cada palmo desse estádio Alfredo Lee, mostrando todas as emoções, inclusive novamente mostrando aí o goleiro Yuri Sena, que insiste em ficar no chão. É, será que é cera? Será que é sentindo a lesão que ele se recuperou há pouco tempo? Mas de fato deixa o jogo um pouco mais frio nesse momento. E é um momento estratégico. Um momento em que o time do Penedense está em cima, que está mais pilhado, está rondando a área do CSA. E obviamente, sendo cera ou não, essa queda, esse atendimento, mais um atendimento ao Yuri Sena, acaba esfriando um pouco o ímpeto da equipe do Penedense, Léo. O Pérez, se puder trazer a informação para a gente, o CSA não tem mais alterações, né? Fizeram todas já. Já mudou tudo. Então se a lesão for complicada realmente ali do goleiro do CSA, vai ficar com um a menos, Felipe. Situação delicada ali para o goleiro Yuri Sena, hein, do CSA. Ou o Yuri Sena permanece em campo, ou vai ter que trocar por alguém. Alguém da linha vai ter que terminar o jogo, né, defendendo o gol. O Palinha tentou a ligação direta, ficou de graça. O CSA não quis ficar com ela, ficou de graça com o Pedrinho. Olha o Buga, chegamos a 42 do segundo tempo. Se agiganta ali o Penedense, na fé do torcedor. É, vem no levantamento ali o Pedrinho, Didinho na dividida. Lindo o lance do Didinho, falta pra cima dele. Olha o Didinho, mais uma falta e vai minando, Felipe. É tudo que o Penedense quer pra esse lance, que é essa bola parada. Olha o Didinho, no detalhe pra você. Ele faz o giro entre as pernas ali do Matheus, do Lucas Marques, perdão, e fez a falta. Era tudo isso que o Palinha queria, né? Uma bola parada, que vai ser o melhor lance pro Penedense nesse momento. Tem um PH na área, tem um Vitor Alagoano, tem um Léo, tem um Buga, tem um Cauã. Toda a sua linha aérea ali. Levantamento do Palinha, sai do gol, Yuri Sena! Faz a defesa ali, o goleirão do CSA firme e seguro. Tá bem demais o goleiro do CSA. Que volta do Yuri Sena para essa grande final. Torcedor do CSA aí ganhando esse grande reforço. Queria falta agora. O Vitor Alagoano vai fazer o gol. Se puder recuperar o lance, é para dar o PH que tá me ouvindo nesse lance, né? Ele se ajoelha ali para cima do Denis Ribeiro Serafim. Nós queríamos que vai recuperar o lance. Quem for sair jogando ali o goleiro do CSA. No detalhe, para você que está em casa acompanhando a gente. Olha o Yuri Sena. E aí, Felipe? É falta. A posse de bola ainda estava sob o Yuri Sena. Então, não tem nem o que discutir, né? Aí o Vitor Alagoano, pareceu o PH que estava no lance, né? Acaba atrapalhando o próprio time, fazendo uma falta sem necessidade. No futebol retrô, a gente falando, eu vi um lance muito parecido com o Ronaldinho Gaúcho, né? No lance é assim, né? Que ele tava ali com o fingindo de morto ali e deu um totozinho, tomou a bola e fez gol, né? É muito parecido com esse lance aí. Olha a defesa do Yuri Sena fazendo a defesa. Tranquilo para ficar com ela. Foi pro chão, fez aquele movimento para ganhar todos os segundos possíveis aí o goleiro do CSA. Didinho. Bruno. É o tesouro, Bruno Tesouro. Gira ali o Buga. Passa por dentro. Tentava ali, demorou demais o Wallace para tomar a decisão. Fica de graça ali com Pedro Favela. O CSA vai gastar o tempo possível. Vai trabalhando de pé em pé, acelera. Bola de meio ali com o Massinho. Ele tenta o passe na ponta, buscando o Lucas. Tem muita velocidade ali o Lucas Marques.
Ele recupera mais uma vez, vai atrás, vai trabalhando o CSA, ganhando tempo. Tava se complicando ali, Almir. Recupera mais uma vez o Penedense. É o final de jogo, faz ser de arrepiar, meus amigos. Daqui Léo, a pouquinho o PL traz pra gente o acréscimo, PL. É exatamente isso, né? Sete minutos. Vamos até 52, meus amigos. Subiu a emoção. Placa. Subiu aí, PL. Subiu sim, com 7. Palinha, tentou o passe. Se atrapalha ali o Didinho. É o Marcinho que vem na recuperação. Aqui no finalzinho mandou pra longe. Tem pressa o Penedense. Bola com Palinha de petabilidade. Bruno Tesouro, bola com o Buga, bem aberto na esquerda, tenta o passe, Vitor Alagoano fez a barreira, protegeu, chega na marcação, Pedro Favela queria a falta, acelera o azulão, olha o Thiago Marques, no X1, manda a mano ali com o Léo, fez a proteção gigante ali do azulão, é final de jogo, o CSA vai ficando com o título da Copa Alagoas Starbet FC 2024, bola com o Kevin. Tem todo o campo pra ele, hein? Pra cima do Tesouro. Tem a passagem do Marcinho. Olha o CSA. Quem sabe pra pintar mais um. Foi pra um 2 com o Kevin. Fez a proteção. Chega bem na marcação ali o Bruno Tesouro. Recupera na bola. Marcinho fez uma graça. Foi pra cima. Vai tentando recuperar o Didinho. Marcinho, 2 pra cima dele. Chega na marcação com a experiência ali o Palinha. Protegeu, jogou ali nas pernas do jogador do CSA. Vai ganhar todo o tempo possível no final do campo ali. Palinha. E é tiro de meta para o Penedense. Tem pressa ali o goleiro Diogo, já sai jogando com o Léo. Você curtindo com a gente aqui na FAF TV. É a final da Copa Alagoas. Olha o Vitor querendo a falta. E o Almir limpo, seguro na defesa. Olha o PH no alto, fez o domínio, sai da marcação, queria a falta. Didinho protegeu, fez o passe na frente. Olha o Cauã, vai ter escanteio pro Penedense. Emoção, meus amigos, a tela da FAF TV. Felipe, que jogo. Que atmosfera aqui no Alfredo Lee. Final da Copa Alagoas Starbet FC. Final de fato com clima de final, emoção do início ao fim. Sobretudo até o fim, até o apito final, Léo. Vem Palinha para a cobrança de escanteio, movimentação na pequena área. Tá atento ali a defesa do azulão. Sabe que é um terror essa cobrança ali do Palinha. Tá atento o Denis. Vem o Palinha. Autorizado, camisa 21. Olha o Palinha na cobrança, bola na área. Tá vivo ainda, afasta ali o Marcinho, bola pra longe. E sentiu o Buga de mano, tem a passagem do Thiago. Acelera o camisa 9. Olha o Thiago Marques, apertou o R1. Vem pra cima o Thiago, fez o corte limpo na bola. Como um herói, se agiganta o time do Penedense. Bruno Tesouro, será que o improvável vai acontecer? Olha o Palinha, bola na área pro PH na dividida. Tem sobra, Vitor Alagoano dominou, girou, bateu pra fora! Inacreditável a chance que perde o Penedense. Os torcedores não acreditam. Que lance, que momento. Na tela pra você, o Vitor Alagoano. Passa muito perto a finalização do Vitor Felipe. Pegou muito embaixo da bola, né? Ele tentou ver se tinha algum companheiro para chegar de trás, né? Batendo com um pouco mais de ângulo para fazer essa finalização. Ele percebeu que não tinha, definiu ele mesmo, pegou embaixo da bola, a bola passa muito próximo, mas foi para fora. Mas é um Penedense que tenta de maneira aguerrida, indo até o final. A gente percebe a exaustão dos jogadores, o próprio Guga sentiu uma lesão muscular, aparentemente, mas se mantém dentro de campo de forma guerreira. E ajudando, né, tentando fazer um número nesse time, no ataque da equipe do Penedense. É um Penedense que, por enquanto, está perdendo, mas está perdendo de pé, mostrando a garra e por que chegou a essa final de maneira tão brilhante como foi nessa temporada da Copa Alagoas em 2024. Léo, cartão amarelo para Yuri. A 49, vai PL, traz a informação, PL. Cartão amarelo para Yuri Senna. Yuri Senna recebeu o cartão amarelo por retardar o jogo. Olha o Penedense, mais uma bola na área. Sai do gol, Yuri. Afasta o goleiro do CSA. Falta nele, é o que diz o Denis Ribeiro Serapi. Vai ser um terror, Felipe, esse final de jogo. Temos aí para jogar 3 minutos, né? Na verdade, 2 minutos e meio. Olha o lance do Palinha, para terminar, né? E vamos agora, PL, fazendo a votação do craque do jogo, PL. Vamos lá com o torcedor. Valeu! Felipe, começando por você, a votação do craque do jogo, para você, Felipe. Olha, Léo,
não dá para dar esse troféu para outra pessoa que não seja o Gustavo Xuxa, pelo gol e pela definição, por enquanto, do título do CSA. E aí, Pele, para você, o craque do jogo? É, por enquanto está definindo, né? Então, depois de um golaço daquele, eu voto pro Xuxa também. Bom, tá aí. O meu voto também vai para o Gustavo Xuxa, com aquela pintura, aquele lance, aquele chutaço, foi feliz demais. O Gustavo Xuxa fazendo um golaço ali de falta, que vai dando o título CSA da Copa Alagoas Starbet FC 2024. Tem aí ainda 1 minuto e meio para ser jogado. O CSA vai ganhar o tempo possível ali. Esse finalzinho. E a torcida do CSA faz a festa, vai gritando, grita ali de é campeão. Vai fazendo a festa no Alfredo Lee. Faz a proteção, tenta recuperar. Olha o Kevin, jogou de graça, tem pressa o Diogo. Vai ter um ataque ainda do Penedense. Acelera o Penedense, chegamos a 52 minutos. 1 minuto e meio para ser jogado ainda. No futebol já vi de tudo acontecer, torcedor. Vai se defender o azulão. Vem pro tudo ou nada o Penedense. Bola com o Palinha. Vai chuveirar mais uma na área. Levantamento do Palinha. Bola na área. Olha o toque de cabeça. Já tá marcado ali o impedimento do senhor Rondinelli dos Santos. Menos de 1 minuto para acabar o jogo, Felipe. Que emoção esse final de jogo aqui no Alfredo Lee, Felipe. E vai ser emoção até o final. O lance do Palinha levantando na área. Teve o desvio de cabeça. Foi para fora. Tudo que queria ali o goleiro Yuri Senna. Bola na frente. Toca de cabeça ali o Alisson. Vai ficando de graça. Recuando até o Diogo. Tem pressa o goleirão Diogo. Acelera. O Denis já está no centro do gramado. Vamos até 52. E no momento em que apita, Denis Ribeiro Serafim. O CSA é campeão da Copa Alagoas Starbet FC 2024. Pula, sai do chão, azulão. Você é campeão da Copa Alagoas Starbet FC. E Felipe, e que gesto bonito da torcida do Penedense. Com a derrota, mas canta Penedense. Com uma festa linda, batendo palmas pro seu time, que se agigantou. Lutou até o final, Felipe. Lutou até o final. Foi brilhante durante toda essa trajetória na competição. Um time que chega à final, inclusive de forma invicta, foi perder justamente o jogo que não podia, que era esse. Mas a torcida do Penedense dá um show. Por quê? Porque o Penedense dá ao time, à cidade, na verdade, essa condição de se projetar nacionalmente. Vai jogar a Série D. O time que, lembrando, veio da Série B do Alagoano na última temporada. O objetivo era lutar para não cair. Além disso, foi muito além. Brigou para se classificar às semifinais até a penúltima rodada do Campeonato Alagoano. E chegou na Copa Alagoas com muita maestria, com muito brilhantismo. Um orçamento considerado muito modesto, mas que foi transformado e multiplicado, né? Vamos dizer assim, com muito suor, com muita dedicação. Todos esses jogadores que fizeram parte dessa campanha do Penedense estão de parabéns. O técnico Jaelson Marcelino. E isso só abrilhanta ainda mais o título do CSA, porque o time do Penedense entregou muito, fez muito nessa temporada e abrilhanta ainda mais esse título do CSA. Então, por isso merece e por isso escutou esse grito de incentivo e de reconhecimento, na verdade, daquilo que foi a temporada do Penedense até então. Léo. Bom, Pele tá prontinho ali na beira do gramado para chamar o goleiro Diogo para bater um papo com ele. Diogo que pegou demais também no jogo. É com você, Pele. Olha, Diogo, eu tenho certeza que não foi o resultado que você queria, mas pessoalmente eu vou te entregar mais um troféu, cartão Aso Benefício, não é pela partida de hoje. Tá aqui, ó, uma novidade, super craque, foi escolhido pelos internautas através de uma enquete na Federação Alagoana de Futebol, através das redes sociais, todos aqueles que ganharam o troféu durante toda a competição, e eles te elegeram de todos o melhor, o super craque, e também você merecia o craque de hoje, né? Mas infelizmente o resultado não foi aquele que você queria. Como é que você se sente aí recebendo um super troféu do super craque cartão Aso Benefício? Boa noite. Boa noite, louvado seja o nome do Senhor por essa grata oportunidade. Sei que sem os meus companheiros não seria nada possível, mas assim, muito feliz,
pessoalmente ser reconhecido pelo meu trabalho. É muito feliz mesmo, é só louvar a Deus e dar sequência agora na carreira. Te entreguei um troféu na primeira final lá no Estádio Rei Pelé e falava do acompanhamento da tua carreira. Qual é a sensação que tu tem agora em relação a tudo que foi feito pelo Penedense, especialmente nessa temporada que você estava desde o início? É, muito grato, desde a primeira conversa de vir aqui pro Penedense, sabia dessa torcida apaixonada aí, do pessoal que tava batalhando, tava o time em dificuldade, mas tava voltando aí, e muito feliz em fazer parte, sim, desse clube. Conseguimos a vaga na Série D, queríamos o título, batalhamos, mas não foi possível, perdemos com uma grande equipe, mas muito feliz mesmo. Parabéns, mostra teu cartão ali, ó, teu troféu, cartão Azul Benefício, tá aí o Diogo. Muito educado, né? Também muito consciente. Lógico, o time dele perdeu, mas veio aqui com muita tranquilidade para passar essas informações aqui, principalmente falar desse cartão. E eu tô com outro troféu, né? Que esse aqui é do craque do jogo, porque não é todo dia. Rapaz, tá tão escasso essa coisa da falta, né? Da bem batida, e você conseguiu fazer um golaço que deu, inclusive, o título muito desejado pelo CSA para continuar na briga pela seletiva e calendário no ano que vem. Pega aqui teu troféu, Xuxa. Muito obrigado. E parabéns pelo golaço, parabéns pelo que vocês fizeram nessa competição. Boa noite. Boa noite, agradeço. A gente vem trabalhando muito, a gente diariamente faltas e conversando com a comissão, a gente vê que está escasso e a gente tem bons batedores. Graças a Deus hoje consegui contribuir com a equipe e com a torcida que está aqui, então a gente agradece o apoio de sempre, ainda mais com esse belo gol para a causa do título. E só complementando, agradeço o troféu com muito trabalho, muita dedicação, e é assim que a gente continua. Esse troféu deve ficar aí como um amuleto, né? Porque foi numa final. Eu queria saber da importância dessa final, desse título, dessa ida para a seletiva, um grupo que sofreu bastante no início do ano, muito criticado, torcedor meio desconfiado, sai treinador, sai presidente. Como é que está o ambiente agora, e principalmente com essa conquista, porque o CSA segue lutando, como eu falei, pela seletiva? Não, realmente a gente viveu bastante pressão, turbulência. Acho que a gente tem que entender o momento do CSA. A gente sabe, esses anos que passaram foi difícil, o começo também aqui, mas a gente tem que agradecer todo mundo que se empenhou desde o começo do ano, que não estão mais aqui, mas a gente agradece, a gente faz parte desse título também, então a gente tem que continuar trabalhando. A gente sabe que a gente tem coisas a mais aí, agora a seletiva e o brasileiro, nossos objetivos ainda estão em jogo, então a gente tem que trabalhar, continuar trabalhando, para a gente fazer um grande, grande ano, segundo semestre, para nossos objetivos a gente conseguir terminar sendo vencedores e trazendo os objetivos para o CSA. Olha ali, na Câmara da Verdade, fala com o torcedor do CSA, que está em todo mundo, não é só lá em Maceió, festejando nesse momento. O que esperar desse time, o que esperar do Xuxa, desse elenco, para o restante da temporada? Não, a gente sabe que esse elenco é trabalhador e a gente sempre se entrega. Então é isso que vocês têm, isso que vocês não merecem, e a gente vai para buscar coisas boas, para a gente conseguir nossos objetivos por vocês e por nós também aqui dentro de campo. E esse clube maravilhoso, só tenho que agradecer, obrigado por tudo. Valeu, parabéns pelo troféu, mostra mais uma vez aí o teu troféu, o craque do jogo, cartão Azul Benefício. Que golaço, rapaz, faz tempo que a gente não vê um gol de falta daquele, merece todas, né, as homenagens aí. O Xuxa, que vai ficar eternizado aí nessa final, por ter sido o cara que fez o gol. Daqui a pouco a gente vai continuar por aqui, trazendo os personagens do CSA, as pessoas que querem falar. Vamos trazer aqui também o pessoal do Penedense para falar aqui com a gente daqui a pouco aqui na nossa transmissão, Léo. Bom, tá aí, Felipe, craque do jogo, Diogo, que foi um baita goleiro. Temos muitos goleiros que jogou demais essa competição da Copa Alagoas, Alagoano, né? E recebendo aí o troféu do As Benefício. Tivemos também o Gustavo Xux, que foi o autor de desse golaço. Né? O super Diogo craque, foi o super craque. Super craque. Uma votação da galera no Instagram, Felipe. Da competição. Da competição, né? Ele foi premiado e, de fato, mereceu demais. Né? Foi muito bem durante toda a temporada. O Diogo, que foi um goleiro, um dos líderes desse time, inclusive, do Penedense. A gente sabe que o time do Penedense, esse elenco de 2024, é um time jovem. De certa forma, há uma inexperiência, e o Diogo foi o cara que levou essa experiência, um dos jogadores que levou essa experiência e que, de certa forma, acaba sendo uma liderança natural do time do Penedense, que chega a uma final de maneira muito, muito aguerrida, né? E muito merecida também,
Foi um clube que se organizou e chega nessa condição de finalista com totais méritos. E poderia, obviamente, o lance do Vitor Alagoano, se tivesse entrado, a história do jogo seria outra e o Penedense poderia estar comemorando, né, esse troféu. Jogou de igual para igual, perdeu, acontece. Ô, Léo. Exatamente, vai você, PL. Falei que ia trazer também os registros do Penedense, apesar de ter perdido, tá sorridente, porque acredito que o objetivo maior foi conquistado, né, presidente Ayrton Reis está aqui, do Penedense. Faz um balanço do que foi o Penedense nessa temporada. Para por aqui, mas os projetos continuam e para o ano tem Série D, que é uma coisa muito importante, inédita na história, que mesmo que o Penedense conquiste qualquer outra coisa, mas foi a sua gestão, foi junto com essa rapaziada que está aqui que conseguiu isso aí. Boa noite. Verdade, e a gente é muito grato a todos esses que estiveram aqui, tanto comissão técnica como atleta. A nossa torcida maravilhosa, como pôde ser visto, deu um show à parte. Foi um ano desafiador para o Sport Clube Penedense. Saímos do título da segunda divisão. Tivemos poucos dias de planejamento até estar na elite, né, do futebol alagoano. E o primeiro desafio do ano foi esse. Foi se manter na elite, né? Se mantivemos na elite do futebol alagoano. E hoje estamos aqui, classificados para a Série D do Campeonato Brasileiro. Feito histórico. Feito histórico, onde essa diretoria, com toda essa comissão técnica, esses atletas conseguiram esse feito e ficarão com certeza marcados na história do Sport Clube Penedense. O que é que vai acontecer agora com o Penedense? Como é que os planejamentos, o que é que... Eu sei que tem uma ideia muito boa de aumentar o Alfredo Lee, mas depende muito da vontade política também. Tem o museu que está ficando pronto, até porque é o clube mais antigo do futebol alagoano. Então, a gente sabe que precisa se planejar para o ano que vem, um ano desafiador. E já a partir de agora, vamos descansar agora em maio, organizar, né, administrativamente dessa competição. E a partir de junho, a gente já começa a trabalhar visando a temporada 2025. Parabéns por tudo, viu? Obrigado, meu amigo. Valeu, presidente aqui do Penedense batendo papo com a gente. Daqui a pouquinho a gente traz mais personagens desse jogão de bola, dessa grande final da Copa Alagoas. Importante, né, essa entrevista do presidente ali do Penedense, Felipe, falando dos projetos, que não para, né? É muito bom, né, essa volta do Penedense. E voltando dessa forma, chegando a uma grande final da Copa Alagoas, para um trabalho que está sendo muito bem feito, Felipe. Eu queria pedir licença antes para mandar um abraço para o meu pai, seu Jailton, que está acompanhando, né, e comemorando o título do CSA como azulino que é. Mas essa entrevista que trouxe o PL para a gente, do presidente da equipe do Muricy, o Ayrton, dá subsídio àquilo que a gente estava falando, né? O Penedense, ele sobe de patamar muito rápido. Uma organização que traz a equipe de volta ao protagonismo. Repito, o time do Penedense poderia sair desse jogo tranquilamente como campeão se os lances tivessem sido concluídos com um pouquinho mais de capricho. Não aconteceu, o título foi para o outro lado, foi para o time do CSA, que é importante também enaltecer esse título do CSA, que passa agora por uma transição de gestão, né? Saiu a diretoria antiga, a presidência antiga, entrando agora a Miriam Monte, uma mulher, mostrando que pode trazer para o CSA de volta às glórias. Ela começa a sua caminhada, né, à frente do clube, praticamente com um título, levantando um título que é importante, que era buscado pelo time do CSE, e aí pelo time do CSA, e dá totalmente subsídio para a continuação dessa temporada de 2024, que será muito importante para a equipe do CSA, Léo. Ô, Léo, e aí o Felipe, nosso Felipe, estava falando justamente da presidente, e ela está aqui, né, para falar. Muito emocionada, da outra vez também saiu abraçando os jogadores lá em Muricy, com a classificação, hoje muito mais, porque é um título muito importante para essa gestão que inicia agora. Queria saber da senhora justamente isso, o que é que passa na sua cabeça, qual é o planejamento do CSA, tem essa seletiva para buscar o calendário, tem a reformulação do grupo. Eu sei que está muito difícil as coisas lá para as bandas, não é mais do Mutange, né? Agora é para as bandas da cidade universitária, Rio Largo, há quem diga que aquilo lá também é Rio Largo, mas eu queria que você fizesse um balanço geral sobre tudo que aconteceu aqui, presidente. Boa noite. Boa noite. Bem, essa vitória hoje, essa conquista, esse título, tudo isso é muito importante para o CSA. Primeiro, por ser um título inédito. Segundo, por ser uma virada realmente de chave.
no momento que a gente precisa trazer o torcedor, no momento que a gente precisa trazer os grandes azulinos para darem esse apoio, esse abraço. Inclusive, gostaria de deixar registrado aqui meu agradecimento à declaração de apoio explícita ontem, feita por um grupo inteiro através do nosso querido Robson Rodas, Álvaro da Carajás, Marcelo Brabo, e enfim. Esse é de fato um retorno do torcedor, do azulino, do lema União e Força. Então, comemorar uma conquista, um título, sabemos que temos novas batalhas para enfrentar em breve, né, com o CSE, que é uma equipe muito qualificada. Nós sabemos e conhecemos, e que bom que o futebol alagoano tem mostrado uma qualidade em campo que nos orgulha. Mas o CSA demonstrou uma crescente muito grande, sobretudo nessa chegada na nova comissão técnica. Então é visível a mudança de postura, é visível a mudança de motivação realmente e de atuação. A gente consegue enxergar um CSA que a torcida gosta. É um CSA assertivo, um CSA que vai buscar, um CSA que não admite a derrota. Ela pode até vir, mas ele vai lutar para que ele alcance o sucesso. Então é esse o CSA que eu vi a vida inteira. Esse é o CSA que eu aprendi a amar por meu avô, por meu pai. Esse é o CSA que me faz estar aqui apurando todos os instintos. E vou dizer, o que me move, o que me faz estar aqui, nenhum homem consegue entender, porque é algo muito instintivo mesmo, é o instinto materno. Toda mulher sabe o que eu estou falando. Inclusive, nesse momento, eu gostaria de agradecer o apoio das esposas, companheiras dos jogadores. No último jogo, elas me acolheram, a gente fez uma rede de apoio. Eu disse, olha, vocês mandam em casa, a gente sabe disso, né? A minha quem manda é ela. Pois é, vocês mandam. Então, foi para elas que eu fui pedir esse apoio, e é para elas que eu dedico essa alegria. A senhora com certeza está falando para milhões de torcedores do CSA que nesse momento acompanha a nossa transmissão. Então eu gostaria, porque a gente acompanha o CSA muito de perto, é um dos maiores times que nós temos aqui no Nordeste, é o maior campeão de Alagoas, então tem história para contar e por isso que todo mundo acompanha. E a gente sabe da conturbação que foi nesse início. Eu acredito que agora, depois da tempestade, vem a bonança, poderíamos dizer assim. A maré baixou um pouco, está tudo tranquilo. Então, eu queria que a senhora aproveitasse esse momento, falasse direto para o seu torcedor quais são as intenções do CSA, o que é que o CSA vai fazer daqui para frente e como esse CSA está sendo administrado por essa força-tarefa, a gente pode dizer assim. O CSA precisa compreender que é um momento de uma virada realmente, de chave, de mesa. No seguinte sentido, precisamos ter uma gestão compartilhada, desconcentrada, descentralizada, com a participação de todos. Então, o torcedor é fundamental, o sócio, o torcedor, gente, vamos fazer o sócio, esse é o momento que a gente precisa de renda, vamos lotar o estádio, vamos apoiar do começo ao fim. A gente estava sentindo falta dessa energia, desse grito, né? Então, é ir nessa crescente. Então, o apelo que eu faço é esse. E em relação à gestão, o que eu peço a todos desde o começo é calma. Calma, porque é preciso ajustar e arrumar a casa. É preciso fazer um diagnóstico realmente das finanças, das possibilidades, trazer mais parceiros, patrocinadores. O CSA é imenso, é gigante. Então a gente precisa realmente abrir as portas. Esse é o momento de abrir as portas. As portas estão escancaradas para quem quiser vir fazer parte desse novo momento do CSA. Parabéns, sucesso na sua temporada aí no CSA. Agradeço. E agora vamos comemorar. Vamos comemorar. Um abraço. William Monte, presidente do Azulão do CSA, batendo um papo com a gente aqui na FAF TV. Bom, tá aí, Felipe, as palavras sinceras, convocando, né, a toda a torcida do CSA, convocando também as esposas. Momento muito importante, Felipe. Esse novo começo com a nova direção. Muito bom, né, Felipe, começar com o título dessa forma, né? Que foi o CSA nessa crescente, venceu o Muricy, né, fora de casa por 3-0. Vence o Penedense também. Então, é o início de um trabalho, né? A gente tem que ter paciência. O CSA não teve o início de temporada como o torcedor esperava, né? Com eliminações precoces nas competições nas quais ele estava participando. Mas é um começo, né? Um começo, um recomeço com essa nova direção, Felipe. E ela teve muita serenidade e sensibilidade, né, ao destacar a importância
das mulheres nesse momento, nesse ambiente, né? O provérbio, né, o ditado popular diz que a mulher sábia edifica a sua casa, né? E por que não a mulher sábia não pode edificar o seu clube de futebol? Temos o exemplo, né, talvez mais marcante no futebol brasileiro, da Leila Pereira, né, que é presidente do Palmeiras, um dos clubes mais organizados do país, um dos clubes mais vencedores do país e que vive uma fase de glórias. Que a Miriam Monte, claro, dentro da realidade do CSA, consiga também seguir esse exemplo. Dá para perceber a vontade, né, e a alegria dela de estar servindo como presidente do CSA nesse momento. O pontapé inicial foi dado e, de certa forma, começou bem. Já começa com o título, ela que assumiu o clube pouco menos de um mês, no meio de um turbilhão, de uma crise política dentro do clube, mas que agora tem sido amenizada por ela, que tem conseguido transitar aí entre os grupos políticos no CSA e já começa, de certa forma, campeã, erguendo um título que, como ela falou, já estava engasgado. O título de campeão já estava engasgado na garganta do torcedor azulino e que agora é solto mais uma vez, é ecoado mais uma vez no estado de Alagoas, Léo. Bom, vamos agora seguir todo o protocolo da beira do gramado ali, com o Beto Lima, né, fazendo toda a cerimônia da entrega das medalhas, do troféu, né, para a equipe vice-campeã e o campeão CSA. Vamos seguir todo o protocolo. Convidamos também Alberto Bonfim, o prefeito da cidade de Penedo, doutor Ronaldo Lopes, e o presidente do Penedense, Ayrton Reis, além da presidente do Centro Esportivo Alagoano, doutora Miriam Monte. Inicialmente, para a premiação do quarteto de arbitragem, professor Denis da Silva Ribeiro Serafim, Rodinelli dos Santos Tavares, Maxwell Rocha Silva e José Ailton da Silva. A gente vê ali a presença na tela para você curtir com a gente do Denis Ribeiro Serafim, do Ailton, quarto árbitro, do assistente Maxwell Rocha, do Rondinelli também. Uma arbitragem muito segura, né, Felipe? Muito serena nessa grande final. Para uma final e para um jogo de tamanha importância, sem dúvida, precisa de um trio de peso, né? Uma equipe, na verdade, de peso. E o Denis Ribeiro Serafim, que tem representado a arbitragem alagoana de maneira excepcional a nível nacional. Apita Brasileirão, apita final de Copa do Nordeste e, com certeza, numa final que novamente, né, foi abrilhantada por duas equipes de um tamanho, né, enorme no futebol alagoano, não poderia faltar, né, e não poderia deixar de ter uma arbitragem segura e correta como foi a do Denis Ribeiro Serafim e, naturalmente, de toda a sua equipe. Arbitragem alagoana de forma geral, né, Felipe? Eu quero aqui saudar todos os árbitros, assistentes, né, todo o pessoal, né, que trabalha na cúpula da federação e todos os assistentes e árbitros que sempre estão conosco, né, nesses jogos aí. A gente vem fazendo que vive um grande momento, né, a federação alagoana, com os árbitros, né, participando de jogos importantes e atuando muito bem. Se fosse falar o nome de todos aqui, seriam muitos nomes, né, Felipe? Se a gente fosse nomear todos aqui. Mas pra gente simplificar aqui, vamos dizer que todos, né, aos nossos amigos e companheiros. Tá ali o Denis, o Maxwell, o Rodrigo, né, o Alexandre, o Ailton, o Rondinelli, todos recebendo ali a medalha da premiação da Copa Alagoas Starbet FC. Muito bacana essa cerimônia. Você que está no YouTube com a gente, aguardando, né, essa festa aqui da torcida do CSA, que marcou presença, veio apoiar o seu time, que é uma torcida marcante, que sempre vai em todo lugar do Brasil, que o CSA jogar, a equipe, a torcida do CSA está presente, apoiando, né, no momento bom, no momento ruim. É uma torcida que é muito fiel à torcida do CSA. Bom, vindo ali para receber as medalhas, os atletas do Penedense, está ali o Diogo, que recebeu o troféu do Aço Benefício como super craque, né, da competição. Parabéns para o Diogo, que fez uma excelente competição. E lembrando também, Felipe, desse momento, se a gente fosse daqui vários, seriam os vários nomes, né? Falando de goleiro, tem o Gustavo também, goleiro do Coruripe, que fez uma temporada incrível, né? Se tivesse ganhado o prêmio de super craque também da Copa Alagoas Starbet FC, teria ficado em boas mãos, porque o Gustavo arrebentou dentro da competição. Mas o título ficou com o Diogo. Tá ali os jogadores do Penedense, o Didinho. A gente vê
ali o PH, o próprio Léo, o Cauã, que jogaram demais, né, nesse jogo. Tá ali o PH também, o atacante. O Penedense no jogo, Felipe, de maneira geral, não foi mal, mas também não produziu aquilo que o torcedor queria. As chances que teve, não conseguiu concluir e finalizar bem, né? Perdeu chances incríveis o Penedense. É, e sobretudo o lance capital, para mim, né, que foi a perda do gol, praticamente, não vou dizer imperdoável, né, porque não dá para malhar o jogador, mas assim, o Vitor Alagoano perdeu um gol que não se pode perder, sobretudo para um atacante, né, para um jogador de centroavante, que tem, né, naturalmente, uma intimidade com o gol. E o Vitor Alagoano conseguiu fazer tudo perfeito, menos a finalização. Como disse, repito, o CSA venceu o campeonato também de forma brilhante. E o Penedense, a forma como encarou a competição e essa final, abrilhanta ainda mais esse título conquistado pelo CSA, que teve, naturalmente, falando um pouquinho do CSA também, que é importante ressaltar, o CSA que soube ser resiliente, né, ressignificar o momento. Num momento de turbulência, quando todo mundo achava que o time novamente passaria por momentos difíceis, como foi na temporada passada, né? Houve uma grande esperança com a diretoria que foi escolhida para comandar a equipe. As coisas não aconteceram da forma como se esperavam. Houve um momento de turbulência. O CSA ficou fora das semifinais do Campeonato Alagoano pelo segundo ano consecutivo. Conseguiu passar para a final da Copa Alagoas e consegue esse título, que traz um momento de tranquilidade para a sequência da equipe na competição, que vai trazer um pouco mais de tranquilidade também para o ambiente e, logicamente, coroa, trazendo para um time que tem o peso, uma camisa pesada, como é a do Centro Esportivo Alagoano, para mais uma vez gritar é campeão e, novamente, trazer, né, esse sentimento de orgulho, como disse a presidente Miriam Monte, para o torcedor, que amanhã vai colocar a camisa, vai sair nas ruas com a camisa e bater no peito dizendo que foi campeão e que é campeão da Copa Alagoas. Nas redes sociais está bombando, né, esse título do CSA, galera compartilhando várias mensagens em grupos de WhatsApp, no Instagram, né, galera no Telegram, também no Twitter. É muito bom, né, um título, né, chega para acalmar, né, os ânimos dos torcedores e dos jogadores também, dá um novo ambiente no time do CSA. Felipe, falando um pouquinho dessa campanha do CSA na Copa Alagoas, tem 9 jogos, 5 vitórias, 1 empate, 2 derrotas, 20 gols marcados e 7 sofridos. É uma campanha do CSA com muitos números aí, 5 vitórias importantes, né, Felipe? É, a gente percebe, né, foi uma campanha que começou turbulenta, lembrando que essas duas derrotas do CSA foi lá no início da competição, quando o time estava naquele momento de oscilação, e depois o time engrenou, né, jogos importantes, goleou o Dimensão Saúde por 6-0, foi um jogo que colocou o CSA, na minha opinião, foi o ponto de virada, né, do time na Copa Alagoas, e foi quando, nesse jogo, que o Thiago Marques se assumiu como o jogador importante que foi nessa conquista de título, ele que está puxando ali a fila, né, para receber as medalhas desse time do CSA, foi o artilheiro. Então, aquele jogo foi importante, aquele jogo também, sobretudo, contra o Muricy, o 3-0, né, pela semifinal, no jogo da volta, também foi muito importante para levantar esse moral do CSA, que estava em baixa, que estava passando por um momento de desconfiança, a própria torcida pegando muito no pé, a torcida do CSA, que tem essa característica passional, né, que desconfia muito, mas quando apoia, apoia com muita alegria, com muita empolgação, e aí o time pôde se colocar no caminho das vitórias e novamente no caminho dos títulos, o que é importante para o tamanho e para o peso que tem o CSA no futebol alagoano, no futebol nordestino e também
no futebol nacional. É o Centro Esportivo Alagoano novamente se recolocando no caminho dos títulos, e isso é muito importante para a história e para a sequência de uma temporada que tende a ser muito difícil e que o CSA pode se superar e pode terminar o ano, quem sabe, com o acesso e o retorno à Série B do Campeonato Alagoano. Importante para a torcida do CSA, importante para fortalecer o futebol guerreiro, o futebol de Alagoas, Léo. Felipe, por tudo que a gente viu no Campeonato Alagoano, nessa Copa Alagoas, tem alguns nomes interessantes aí para o CSA poder aproveitar, né? Para a Série C, alguns destaques. O próprio Buga mesmo, que fez uma baita competição. É um jogador que tem chamado a atenção de outros clubes para o segmento dessa temporada. Então, tem alguns nomes aí já sendo vinculados e o CSA estuda aí fazer mais contratações para a Série C, né, Felipe? E precisa muito, né? Confesso que eu não sei se há o interesse no Buga, mas são os jogadores, né, não só o Buga, mas o próprio Darlison, o Bruno Tesouro também se mostrou um jogador, Felipe, que... desculpa até o trocadilho, o Bruno Tesouro se mostrou um jogador valioso durante essa competição. Vai lá, PL, eu acho que o PL tá É só sobre o Darlison. O Darlison está viajando no próximo domingo para o Aimoré, lá de Minas Gerais. É um dos jogadores que estão aí saindo, né, com esse término de temporada. São 6 atletas, mas o Jael, batendo papo comigo em off, falou só do Darlison, né? E ele está indo para o Aimoré. Não dá para ter a bola de cristal, mas acredito que entre esses 6 jogadores, o Buga, naturalmente, pela temporada que fez, sem dúvida, deve estar no meio, né, PL? Você sabe? Buga, Léo, né, são jogadores... Né, o Diogo, Ramos, o próprio, né? Ramos também, né? O Ramos, né, que hoje estava suspenso, fez muita falta, eu acho, né, para esse time numa decisão. Recebeu um cartão tão bobo, rapaz, aos 42. Foi justamente naquela hora que o Diogo fez aquelas 3 defesas. Foi aquela falta onde o Ramos recebeu o 3º cartão. Tinha recebido 1 em cada partida da semifinal contra o Coruripe. E foi nessa partida aí contra o CSA, recebeu o 3º cartão. E fez muita falta, né? Jogador experiente, um dos líderes desse time, numa falta boba, acaba... prejudicando, de certa forma, o time do Penedense. Não dá para dizer que o CSA venceu porque o Buga, não, o Ramos e o Chou não estava, mas sem dúvida a ausência desses jogadores acaba sendo sentida por esse time do Penedense. Bom, tá ali o Buga, a gente vê o preparador físico Túlio Xavier, né, que é o menino que vem crescendo muito, né, nesse cenário de preparação física, já esteve no lado do CRB, agora defende as cores do Penedense, e tem outros clubes também interessados no Túlio, que é um grande preparador promissor, né, do futebol profissional de Alagoas. Felipe, tá ali começando a festa do CSA, para levantar o troféu de campeão da Copa Alagoas Starbet FC, a festa linda montada aqui na cidade de Penedo, nesse estádio Alfredo Lee, que recebeu melhorias e reformas aqui, e continua a cerimônia ali com Alberto Lima, tudo prontinho. Agora sim, o Alberto Lima tá prontinho ali para começar a cerimônia de entrega, né, do troféu e levantar aquela orelhuda. Vamos curtir. De campeão Copa Alagoas 2024, eu passo com muita honra, muito prazer para Oscar de Melo. Alô, nação azulina! Nosso time mostrou luta, mostrou garra. Nosso capitão Juninho Valera representa muito esse momento. Muito obrigado em nome da torcida. Parece que um problema técnico ali com o microfone do Oscar de Melo. Esse momento, agora sim. Daiguer, o troféu, o CSA é campeão da Copa Alagoas Starbet FC. A festa aqui no Alfredo Lee, união e força, campeão da Copa Alagoas, de uma camisa pesada, de uma história linda do futebol guerreiro de Alagoas. Parabéns, CSA, parabéns, Azulão, faz a festa, é o teu momento dessa Copa de emoções que você curtiu aqui na tela da FAP TV. Quero agradecer a cada um de vocês com essa festa linda, você que está em casa nos acompanhando em todo o Brasil. Quero agradecer a você, Felipe, pelo trabalho que a gente empenhou, que a gente fez. Quero agradecer ao PL, que é um repórter que está aí com a gente nos jogos, trazendo um trabalho incrível. A você, que é um cara que sempre está aqui do meu lado, a gente sempre está batendo papo e conversando desse futebol guerreiro, que é o futebol Alagoas. Quero agradecer a toda a coordenação, Beron, Beronzinho, a todos os câmeras que passaram por aqui, que estiveram conosco nesse evento maravilhoso. Felipe, passo para você a bola.
É, e para mim, me sinto honrado por participar de um momento histórico, que é a consagração do CSA novamente campeão da Copa Alagoas, de uma final tão importante de times de camisas pesadas e tão tradicionais no nosso futebol. Deixar claro o abraço para a torcida que esteve conosco, não só para o torcedor do CSA e para o torcedor do Penedense, mas para a torcida alagoana, a torcida que torce pelos seus clubes e pelo fortalecimento do futebol alagoano. E não tenho dúvidas de que a Copa Alagoas chega para ficar e chega tendo uma importância e um peso muito grande para as próximas temporadas. O clima, pelo menos a sensação, é de que a cada ano que passa, essa competição ganha muito mais importância e ganha muito mais destaque nesse calendário tão importante do futebol guerreiro, do futebol alagoano, Léo. Então, um muito obrigado para você que esteve conosco, um muito obrigado a você, Léo, que dividiu tantas e tantas transmissões, ao nosso querido Paulo Lira, ao Alberon Filho, o Alberon Bonfim também, toda a equipe da FAF TV e para cada um dos profissionais, dos brilhantes profissionais que também, como nós, empunharam o microfone da FAF TV e da IT TV Plus. Não dá para citar todos, seria injustiça porque eu não quero esquecer, mas todos eles que fizeram do primeiro até este jogo que nós estamos tendo a honra de participar e de levar a emoção para o torcedor. Então fica muito o meu abraço e o meu agradecimento por participar dessa festa tão bonita do futebol alagoano, Léo. Eu passo para você, PL. Finalizando aqui os trabalhos, né? Eu estava até esperando para ver se o Felipe Feijó vinha por ali, para a gente pegar uma última palavrinha, palavra do presidente da Federação Alagoana de Futebol. Mas antes eu quero agradecer a toda a staff da Federação Alagoana de Futebol, os delegados, porque nessa Copa Alagoas nós entregamos o troféu Cartão Azul Benefícios a todos os craques das partidas, e a gente precisou muito do apoio dos delegados dos jogos, né, que é o pessoal da linha de frente da Federação Alagoana de Futebol, para que a gente pudesse descer, fazer a entrega. Agradecer a toda essa situação ao nosso coordenador Alberon Filho, que nos coordenou aí por essa grande Copa Alagoas de 2024, que esse ano teve uma nova roupagem, né, 12 equipes, e que terminou consagrando o CSA como o campeão e chegando aí à final. Queria também agradecer a toda a equipe, né, da staff, a equipe do Abinegê, do Beron, do Beronzinho, todas as produtoras, né, que estiveram com a gente nessa competição, para que a gente possa trazer, que a gente pudesse trazer o melhor para o telespectador, e foi isso que a gente fez, e foi isso que a gente, eu acredito que entregamos muito bem para o torcedor essa situação da Copa Alagoas. Eu estou só aguardando aqui, Júnior Beltrão está por aqui, falar com o Felipe, está tudo bem, né? Entregou legal a federação, não tem imagem, mas dá para pelo menos dar uma palavrinha aqui, Júnior. Não sei se dá para pegar aqui a câmera, pegar a gente aqui. Pelo menos entregou, né? Entregou e entregou com qualidade mais uma competição. Boa noite. A gente falava antes, né, da bola rolar, que ia ser uma grande festa, e realmente foi. É verdade, né? Foi uma grande competição, na verdade. Terminando com um grande jogo, bem disputado, onde duas equipes entregaram tudo ali. E culminou com essa festa bonita, né? A gente fica feliz de ver uma final com o estádio lotado, o torcedor prestigiando. E mostra que essa competição está no rumo certo, tem situações para ajustar ainda, mas a gente consegue aí projetar um futuro belíssimo para essa competição. Beleza, Júnior, parabéns, viu? Vice-presidente Júnior, está aqui o presidente Felipe Feijó. O Júnior já falou o que tinha que falar, eu acredito, não vou botar o senhor para falar novamente, mas tem que ter um fechamento muito legal. Está satisfeito com o que aconteceu, né, em toda essa decorrência da Copa Alagoas 2024, num outro formato? A gente vê a luta da Casa do Futebol para entregar as competições. Sábado tem mais, né, presidente? Mas hoje está tudo certo, está tudo bem entregue, como você falou. Acabamos uma, sábado tem novo, né? De fato, a felicidade é a gente encerrar as competições e encerrar com a sensação de, ó, terminou, foi tudo bem, quem fez melhores partidas dentro de campo acabou saindo campeão. Acho que é esse o sentimento. Para completar tudo isso, você ter uma final digna de final, estádio lotado, cidade completamente envolvida, acho que isso é muito importante. Um jogo super disputado, então acho que isso engrandece, sim, a competição. A gente sabe que as finais são sempre a parte mais importante das competições.
E hoje não foi diferente aqui, então feliz, feliz por ter terminado da maneira que terminou. A gente batia um papo lá na Federação Alagoana de Futebol em relação aos patrocinadores. A Copa Alagoas tem um patrocinador, o Starbet FC, que, né, deu aquele esteio junto com a ASO, com todo o staff também da Federação Alagoana de Futebol. Mas fica aí também o microfone da FAF TV para que o senhor presidente possa convocar mais patrocinadores, para que a gente possa fazer uma Copa Alagoas mais forte ainda em 2025. Isso é um sintoma que a Copa tem gerado valor, né? Até então a gente não vendia patrocinadores e conseguimos começar a vender patrocinadores esse ano. Isso, sem dúvida nenhuma, para mim é um sintoma que a Copa tem gerado valor e está no caminho certo. Então, a gente espera que isso se amplie ao longo dos próximos anos e a gente vai trabalhar muito para que isso aconteça. Obrigado, Felipe. Parabéns aí também ao Felipe Feijó, presidente da Federação Alagoana de Futebol. E com ele a gente encerra aqui os trabalhos. Parabéns a todos os narradores, Léo, nosso Felipe Lima, pela grande transmissão hoje aqui. Então, dever cumprido. Eu queria agradecer, fazer só um último agradecimento à ASO, né, por ter me presenteado com o troféu, com o cartão ASO Benefício, que agora eu vou ter, né, agora eu sou sócio da ASO, né, vou ter que passar um ano aí utilizando o carro. O Beronzinho tá rindo aqui, né, o nosso Beronzão. Mas é isso aí, agradecendo a todos por essa grande jornada. E sábado tem mais, viu, Léo? Decisão é com a FAF TV. E sábado também tem Band TV na jogada, direto no estádio Rei Pelé, CRB e ASA. Boa noite. Bom, tá aí as palavras finais do PL. E quero mandar aqui um forte abraço para um cara que eu sou fã. Você também, Felipe. Para o nosso querido Paulo Mendonça, o nosso Paulinho, que tá em casa, tá tranquilo, comendo aquela pipoca, né? E assistindo a nossa transmissão, Felipe. E que acompanhou do início ao fim. Grande profissional, grande parceiraço, PL, Paulinho, Felipe, a toda essa galera da staff, a produtora do Edvaldo, do Abinejeta, toda essa galera que estiveram conosco, ao Marcos, ao nosso querido Jenson, ao Arthur, a toda essa galera, um grande abraço. Bom, encerramos assim a Copa Alagoas Starbet FC. A cada um de vocês, uma boa noite, ótimo final de semana aí que se aproxima, né, Felipe? Amanhã já é quinta-feira e prepara aí que no sábado tem a final do Campeonato Alagoano e no sábado e no domingo o primeiro jogo, né, do CSA e CSE, o primeiro jogo lá no Juca Sampaio. Vai ser incrível, hein? Promessa de um grande jogo. Bom, gente, boa noite para todos vocês e a gente se vê numa próxima. Valeu!